Seja bem-vindo ao Futebolaço Podcast, eu sou o Dieguinho, tá entrando no ar o episódio de número 11, vou receber hoje aqui um grande amigo, mas antes de começar o nosso episódio, aqueles breves comunicados, agradecer a galera, acabamos de bater 11 mil inscritos, na terça passada batemos 10, agora 11, se pegarem essa métrica e toda a tercinha pegando mais mil, tá maneiro, tá voltando agora o podcast, o engajamento de vocês tá muito legal, é importante seguir a gente também lá no TikTok e no Instagram, o TikTok lá tá espalhado. Explodindo. Então você vai ser muito bem-vindo na nossas resenhas lá, beleza? E claro, se você for novo, já se inscreve e ativa o sininho das notificações. E uma coisa nova, boa parte do público tá me habituado a ver no canal do Vasco, e eu deixo bem claro, aqui não é um podcast de Vasco. E podcast também não é uma entrevista, é uma conversa. Vai ter um momento que o Barbaço vai falar, eu vou falar, ele vai me fazer pergunta, eu vou falar um pouquinho, ele vai. Então a galera que acha né, que tá assistindo uma entrevista não tá. Então é normal o roxo falar também beleza e agora para começar o nosso papo não tem como não agradecer minha grande parceira que é o estúdio seu pode a casa dos podcasts sem ele nada dessa resenha aqui poderia acontecer então você que quiser produzir o seu conteúdo fazer o seu podcast é super bem localizado aqui fica na Avenida das Américas número 700 no Cita América aqui na descrição do vídeo tem todos os contatos deles aí tanto o Instagram como o número de contato então você que quiser gravar o seu podcast seu pode a casa dos podcasts agora sem mais delongas vou receber meu grande amigo Matheus Barbaço baiano, o barbudo mais bonito de Salvador, jornalista e dono dos maiores canais do YouTube, maior canal do YouTube né, de conteúdo do Bahia, o Eu Sou o Mais Bahia, então com vocês, Matheus Barbasso, seja bem-vindo, irmão. Fala rapaziada, fala Dieguinho, desculpa sem voz ainda, né, por conta da do jogo de ontem em São Jornal, infelizmente o Bahia saiu derrotado, mas foi uma experiência extraordinária que a gente vai ter a oportunidade de falar aqui. Finalmente o encontro saiu. É. Né? A gente já se falava há muito tempo aí, através de grupos, de, de, de redes sociais. Compartilhamos dessa paixão pelo futebol, cada um, evidentemente, com seu amor específico. Mas, enfim, é isso que nos motiva a estar aqui, a estar resenhando, a estar conversando, a estar confraternizando. Então vamos bater esse papo, que tem tudo para ser muito bacana. Então vamos embora. Então vamos começar pelo começo. Porque eu cito, eu tenho uma pergunta clichê aqui no podcast, que é a seguinte: você podia ter sido médico, jogador <laughs> de futebol, bombeiro, mecânico, policial. Por que jornalismo, Barbasso? Advogado. Advogado. Eu fiz um semestre de direito, inclusive. É, sempre que eu tenho a oportunidade de falar um pouco sobre a minha trajetória, eu cito isso. Às vezes, por convenção, pressão familiar, né, por como a sociedade acaba nos empurrando a determinadas áreas e tudo mais. Eu achei que porque eu gostava de humanas, eu gostava de história, eu gostava de conversar, eu gostava de trocar ideia, eu era o cara que tinha que fazer direito, porque talvez fosse a área que fosse me dar o um melhor retorno financeiro, ou algo do tipo. Bastou um semestre para eu ver que não tinha nada a ver comigo. Né? Primeiro que assim, não dá para ficar usando, né? <laughs> Terno, no gravar, não tem condições. Sou um maluco da arquibancada que tá rouco aqui, tomando uma durante o jogo. E depois desse primeiro semestre, que eu pô, agradeço a Deus por ter tido, porque fiz amizades, pude aprender também muita coisa, por mais que tenha sido pouco em termos técnicos do direito, eu pude aprender bastante sobre a vivência, a área e tudo mais. E aí depois eu acabei passando em comunicação social com habilitação em relações públicas hoje. A gente consegue desempenhar o nosso trabalho do nosso jeitinho na, na, na área que nos abraçou. Né? Lembro muito bem que foi num, num Réveillon que eu tomei essa decisão. Né? Fui contra até o que a maioria acreditava que seria o mais adequado, mas acreditei no meu sonho, acreditei naquilo que eu acreditava que fazia bem e aos poucos as coisas foram fluindo. Né? Então, foi mais ou menos essa a história. Né? Até os tropeços da vida são importantes para que a gente possa aprendi e foi assim que a gente chegou onde chegou e ainda tem muita coisa para buscar se Deus quiser. Não, maneiro. Eu acredito também que tudo é aprendizado, né, cara? É, claro. Na vida a gente sempre aprende. A gente nunca pode Sim. levar a sério só a questão do pô, eu paguei tanto de faculdade. Peguei. não, sempre algum aprendizado fica eu acho importante. Eu mesmo me formei em ciências contábeis. Eu sou contador de formação e não trabalho com isso. É, mas como é que veio a vontade sua ou como surgiu a ideia de criar um canal para falar do Bahia? Porque você fez jornalismo desde o começo. A ideia era ir para o esporte mesmo. Era é, quando eu fazia direito, né? nesse, nesse semestre aí que eu, que eu fiz direito, eu já estava entrevistando em zona mista, 18 anos de idade já estava falando com jogador ali na área designada de, à de imprensa depois dos jogos e tudo mais. E acabou que eu, vi, eu tomei coragem, digamos assim, porque eu já tinha visto que essa era a minha área, era aquilo que eu estava disposto a fazer, era aquilo que eu identificava que era o melhor para mim e que as outras pessoas, amigos e quem convivia comigo via também que era é, o melhor a se fazer. Mas o canal surgiu através. De uma iniciativa minha e do meu sócio, inclusive está aqui no estúdio, né, senhor Vitor Torres. O Sou Mais Bahia surgiu através da iniciativa dele, a marca Sou Mais Bahia, lá em 2013, mais ou menos, e a gente foi para o YouTube em 2016. E aí a trajetória foi, foi longa, né, mas também de muito aprendizado. Muito tempo sem ganhar nada. Eu vivi nesse período, talvez, um dos momentos mais caóticos assim, de minha vida no que diz respeito à rotina. Eu estagiava em, em um lugar. Que é em Portão, lá em Lauro de Freitas, me deslocava para o Cabula, que era onde eu estudava durante a tarde, que ficava 50 minutos, mais ou menos, do lugar em que eu estagiava, e, em dia de jogo ia para a Fonte Nova direto de lá, fazia toda a cobertura, entrevistava jogador depois do jogo, às vezes esperava a cara sair do doping para poder entrevistar, ficava até de madrugada na Fonte Nova, chegava em casa, gravava pós-jogo, editava, editava o vlog da partida, tirava um cochilo e voltava para o dia seguinte. E aí qual era a motivação? É fazer o que a gente ama, né? fazer o que a gente gosta. E aí aos poucos as coisas foram fluindo, a gente foi implementando outras coisas. E o Uri, que também está aqui junto conosco é, no estúdio, chegou para poder agregar, é, voltaram para as redes sociais, mas também debatendo com a gente no canal. Surgiu já outro canal, e enfim, tem, tem funcionado bastante e graças a Deus a torcida tricolou, abraçou a gente. Pô, isso eu acho muito maneiro porque eu me identifico muito. Que eu até falei contigo nessa conversa de off aqui, antes do papo começar, que até hoje eu trabalho sozinho. Eu uhum. que gravo vídeo, eu edito, faço pauta. Até a parte também burocrática que é negociar patrocínio, é gerar guia para contador pagar. Eu tenho esse NPJ aberto, tem que recolher imposto todo mês. Então todo esse rolê eu faço até hoje sozinho. Agora que eu tô trazendo uma galera para trabalhar comigo. E, cara, eu até falei em off pra vocês e repito aqui. O trabalho de rede social do Eu Sou Mais Bahia, cara, é extraordinário. Vocês são de parabéns. É muito bonito a organização, a edição. Eu até falei em off e vou falar aqui também. Um abraço pro Valdir Vijão do Cruzeiro. Muito bonito, muito bem feito. Então, parabéns para vocês, cara. É um trabalho de muita qualidade. E aproveitando, falando de trabalho, de qualidade, eu queria entender um pouco que o, o mundo tá mudando, né? Bastante. Cada vez mais a gente vê as coisas pegando um sentido mais global e menos aquela coisa do teu bairro, teu da tua cidadezinha ali, principalmente com o advento da internet. Como é que tá a relação da rivalidade entre os clubes do Nordeste hoje? Porque, por exemplo, o grande rival histórico de vocês é o Vitória, Não é. é, Precisa falar outra coisa que é, eu sou maluco, mas o próprio Flamengo, no advento dos clubes do Rio, ter dado a enfraquecida, ele começou a alimentar uma rivalidade com o Palmeiras. No ano passado, para cá, um pouquinho com o Atlético Mineiro que remete, lá da década de 80 também, dos times do Zico com o time do Reinaldo. Então, como é que tá hoje a relação do torcedor do Bahia? Porque, infelizmente, pro futebol, mas para vocês como torcedor do Bahia é ótimo, <laughs> o vitória na série C pro futebol brasileiro é ridículo, né? Não é um clube. Na bacana... zona de rebaixamento da série C. já atualmente. nem sabia. Ou seja, Exato. tá pra série D. Então, assim, mas como é que tá hoje o sentimento do torcedor do Bahia? A, a rivalidade ainda é muito forte ali com Vitória, tá crescendo mais por sentido do esporte, Fortaleza, Ceará. Como é que tá esse rolê hoje no Nordeste? Cara, vamos lá. É, o Vitória é, digamos que não deixou de ser um rival tecnicamente, mas a torcida acaba falando muito de, do Vitória como um ex-rival e usa frequentemente essa expressão. Por conta de como as coisas foram caminhando para lados inversos. O né? Bahia, infelizmente, cai em 2021, é, vive um momento de reestruturação hoje em dia, assim como o Vasco. É, a SAF chegou para poder agregar nesse sentido, né? cada um dentro do seu cenário, né? a gente ainda vai falar mais sobre isso, mas chegou para agregar nesse sentido. E a disparidade ainda existe. E acho que está evidente pelo fato do Vitória estar na zona de rebaixamento da Série C, do, do endividamento, é, da gestão arcaica anterior de Paulo Carneiro, que era o presidente do Vitória e comandava o, a equipe, o time, a instituição, como se ainda estivesse na década de 80, 90. Então há uma disparidade muito grande, muito grande mesmo, entre as duas instituições. Mas não dá para a gente falar que não tem rivalidade mais. Né? Afinal de contas, dentro da realidade do Estado, né, são os times que. Que tem mais relevância e, mesmo é, eles tendo todos os problemas do mundo e hoje caindo bastante até em, em termos de relevância, em comparação aos outros times do Nordeste, ainda assim é um time que, por mais que tenha sido vice-nacional quatro vezes, já chegou em final de série B, C, Série A e Copa do Brasil. É né? um time que ainda não tem a sua tradição. Né? É, mas está bem fraca atualmente a rivalidade, até porque o Vitória há quatro anos não avança para uma fase final de Campeonato Baiano. Não vai para uma semifinal ou final de Campeonato Baiano. Então a oportunidade que os dois têm em séries diferentes para se enfrentar ou é na Copa do Nordeste ou é na, no Campeonato Baiano. E aí acontece geralmente um jogo na Copa do Nordeste, que hoje é a Copa dos Clássicos que falam, né? e eles botam chaveamento para um enfrentar o outro. E acontece um outro jogo no Campeonato Baiano. E aí são esses os jogos da temporada entre, entre Bahia e, e Vitória. Há até um, uma ruptura, assim a gente fala que abre um, um portal quando acontece o vida da Fuga. Que acho que repercutiu até Sim. bastante nacionalmente, quando o Vitória, que na época era comandado por Wagner Mancini, abdicou do jogo, né, porque estava em desvantagem numérica, e forçou uma expulsão para acabar a partida no Barradão. E depois disso houve um, uma intensificação até da rivalidade, que a gente achou que fosse ser resgatada. No ano anterior teve semifinal de Copa do Nordeste e tal, e depois disso foi a ladeira abaixo para eles, e aí é, essa rivalidade ficou mais distante ainda. Mas hoje, até pelo crescimento de Fortaleza e Ceará, principalmente, há uma rivalidade muito, muito, muito forte com as duas instituições, as duas equipes. Eu diria que, principalmente com o Ceará, porque protagonizou duas finais seguidas de Copa do Nordeste, né? O Bahia ganhou em 2021 e eles ganharam em 2020. Então, há essa rivalidade. Fortaleza rebaixou o Bahia no último jogo da temporada 2021. Então também tem essa rivalidade. Hoje. Existe, de certa forma, não tem como negar, esse ar de vingança do torcedor do Bahia, né? chateação, faz parte do futebol, né? eles estavam ali para poder buscar um G4 da Libertadores e, por consequência, acabou rebaixando o Bahia. E um rival histórico do Bahia no Nordeste é o Sport. O Sport jogou quarta de final de 59 contra o Bahia, o Bahia foi campeão brasileiro, quarta de final de 88 contra o Bahia, que o Bahia foi campeão brasileiro. Já perdeu o semifinal de Copa do Nordeste em 2015 para o Bahia. Já perdeu é, final de Copa do Nordeste em 2001 para o Bahia. Final de Copa do Nordeste em 2017 para o Bahia. Então há uma rivalidade muito forte e histórica entre Bahia e Esporte. E existe até uma união dos rivais por ver o crescimento de Ceará e Fortaleza. Eu pensei muito isso hoje em dia nas redes sociais. Falam, ah, tal, vocês estão bem só agora. A história não se limita de 2018 para cá, quando Fortaleza saiu da Série C, voltou para a primeira divisão, isso tá, e aquilo. Tem que respeitar a tradição de Esporte Bahia. Mas enfim, essa é dia é bacana e eu acho que é bom para todo mundo poder crescer, né? Mas o maior do Nordeste é o Bahia, é inegável. Não, eu, eu concordo. Mas assim, uma coisa que eu acho importante nessa tua fala final é a seguinte: a gente tem muito essa questão de momentos. Se você for pegar. A, o, no, o meu clube e o seu é gigante, porque são mais de 100 anos de história. Porque tem clubes que em momentos específicos eles fazem uma graça e afundam. O que faz a história de um clube é exatamente a longevidade, o tamanho da história, é a quantidade de torcedor. Então você pega só um recorte, essa é a minha opinião, você não dá para dizer que aquilo é um recorte daquele momento. O próprio Corinthians, por exemplo, foi ganhar o primeiro título brasileiro em 90 o Corinthians tinha uma dificuldade muito grande de ganhar estadual, então acho que as coisas são um pouco cíclica. Isso que você está falando, eu vejo de uma certa forma o Flamenguista tá passando um pouco aqui no Rio. Uhum. Então acho que a gente tem que se respeitar novas rivalidades que vão surgindo é, e, e é natural pelo mundo globalizado foi assim que eu abri a pergunta para você. Mas eu acho que não tem como fugir muito do recorte e o futebol é muito doido, né, cara? Ele é muito cíclico. Sim. Por exemplo. Vamos falar do São Paulo, até brevemente, para te explicitar o que eu estou dizendo. O São Paulo, quando eu era mulher, 2008, 9, 10, quando criou-se o tal do soberano, pô, não queria ver campeonato brasileiro, que era um porra, ia começar a saber que o São Paulo ia ganhar. Aí ganhou o Libertadores, Mundial. E aí, o que, que o São Paulo foi posteriormente a isso? Brigou contra. O São Paulo, ultimamente, tem mais brigado para cair. É estranho que ele briga para cair no ano ou não briga para título. Fica muito ali, ficou 12 anos sem ganhar título nenhum. Sim. Acabou comemorado um estadual como se fosse Sim. um título mundial pelo tamanho do buraco que tava lá. Então acho que o futebol tem muito isso. E o próprio Flamengo ficou nessa arrogância por um período. Ano passado já não ganhou nada. E no ano anterior ganhou o brasileiro porque caiu no colo. Sim. Porque o São Paulo não quis, empurrou para o Inter. O Inter não quis também. Fatídico jogo que o Sport ganha do Inter. Dentro do Beira Rio, que aquele jogo ele poderia ter escapado ou o Vasco ou outra equipe. E aí, o esporte ganha aquele jogo lá, se salva para mim naquele jogo e ajuda a tirar o título do Inter. Então o Flamengo já desde o ano passado já veio dando uma derrocada e hoje está na bica da zona de rebaixamento. Começo de campeonato ainda, obviamente, assim como o Vitória está na zona de rebaixamento, mas é começo de campeonato também. Então acho que a gente tem que respeitar o contexto. E agora tu me deu uma brecha, Barbosa, para a gente fazer uma pergunta como... Morador aqui do Sudeste, a gente vê que pra vocês a, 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 tem até o período de Lampions League, né? É. A Copa do Nordeste hum. virou um campeonataço. Virou. Qual é o sentimento que vocês têm? Como é que é a relação? Vocês tratam ela como uma mini Libertadores, pra vocês, num tamanho de relevância como vocês se dão ali? Como é que é esse sentimento? Cara, a Copa do Nordeste ela viveu diferentes etapas ao longo da sua trajetória, né? Antes era o campeonato do Nordeste, Bahia ganhou 2001 e 2002, era muito acirrado. Um campeonato que era gostoso de se assistir, mas num modelo bem diferente. Entrou num período sombrio, desapareceu e retoma. E aí, o torcedor do Bahia e do, do, dos times nordestinos são muito gratos até hoje, graças ao esporte interativo, que hoje atende a ter esportes. Que eles abraçam a competição, eles entendem, e isso é fundamental, porque hoje a gente vê uma dicotomia aí com a transmissão, por exemplo, da ESPN-Fox, que eles não têm esse conhecimento profundo acerca do nordestino que é muito diferente, tem muitas peculiaridades, A né, na nossa cultura bem diversa, mas o nordestino ele, ele tem esse orgulho, tem essa, essa devoção às suas raízes, à sua cultura. E eu arrisco a dizer que mais do que a gente vê em outros lugares, o nordestino ele gosta de se, se mostrar de, como o nordestino, né, gosta de se orgulhar da sua trajetória. Né, tem até aquela fala do sertanejo, que antes de tudo é um forte e tal. Então, o nordestino ele, ele veste muito a camisa da sua região. O Sport Interativo entendeu isso. E aí, em 2013, é, a Copa do Nordeste é retomada com um novo modelo, um modelo de Copa: grupo, passam dois ou quatro, a depender dos chaveamentos, daí foi variando, depois faz de mata mata e define o campeão. Começou meio devagar, o Campinense foi campeão em 2013. Ainda nem todos os times davam a importância que era talvez a, a ideal para se dar para a competição naquele momento. E depois, acho que ali a partir de 2015, né, onde há a semifinal entre Bahia e Esporte, a final entre Bahia e Ceará, a gente já viu os times mais tradicionais da região chegando. E aí eles viram que realmente era um torneio que voltou a, a conquistar essa, essa relevância. Em termos de competitividade, é como a Mini Libertadores. Porque é muito clássico. E, como eu disse, não, não existe só clássico estadual no Nordeste. Existe clássico regional. Bahia Esporte já definiram quarto e de final de brasileiro que vai ser campeão duas vezes. Já teve final de Copa do Nordeste Bahia e Bahia Esporte. Se Bahia Esporte se enfrentar na série D, vai ser guerra, vai ser jogo final de campeonato, existe a zoação entre, entre os times e existem outras rivalidades também. Então. Você começa já a temporada, na fase de grupo da Copa do Nordeste, onde não existe muita preparação, tal, isso, aquilo, e já está tendo um, um, uma guerra entre os times ali para começar o ano daquele jeito. A Copa do Nordeste começou a pagar mais, o estadual não pagava a premiação, o baiano não pagava a premiação, era só cota de TV e um valor irrisório de menos de um milhão. Era ridículo, assim, times menos expressivos aqui do Rio ganhavam mais do que Bahia e Vitória no Campeonato Baiano, bem mais. E em Pernambucano também, mais do que o Cearense, etc. E a Copa do Nordeste chegou até a poder pressionar os estaduais, que hoje estão ameaçados de serem até extintos. O presidente do Bahia, Menguina Benetani, fala algumas vezes sobre isso. De fazer série A e B de Copa do Nordeste, colocar alguns times de diferentes estados na B, para eles buscarem um acesso. Hoje já tem a pré-Copa do Nordeste, para a gente ter ideia, né? que é um torneio ali eliminatório para definir quem vai participar da competição e aí ver ali quem está no ranking, quem não tá, dá a oportunidade para um time menos expressivo que vai consegue se sair bem ali na fase de pré-copa do Nordeste, chega com uma surpresa, né? E alguns times acabaram até se destacando nesse processo, teve crescimento do Botafogo da Paraíba, o Altos, né, que jogou agora a Copa do Brasil contra o Flamengo, foram jogos duros. Piauí. Né, do Piauí, surgiu recentemente na Copa do Nordeste, está sempre buscando sua vaguinha. Então, foi muito importante para a região, para valorizar é, o torneio, para poder ter um ganho maior financeiro e para poder reconquistar essa tradição que a gente está falando. Né? É, o torcedor sentia falta disso, de comemorar um título de verdade para além do Campeonato Baiano. Né? Um título que não é expressivo, evidentemente, como um brasileiro, como um nacional. Mas que tem um gostinho muito diferente do habitual. E isso é bacana. Pô, acho que tu matou no cerne da questão. Eu vou usar exemplo da Sul-Americana para voltar na Copa do Nordeste. A Sul-Americana, todo mundo cagava e andava até. O, o São Paulo ganha em 2012, aí logo depois, se eu não me engano, foi o Inter que ganhou, não foi? O Inter ganha, o Atlético Paranaense ganha em 2008. Aí quando a galera começou a ganhar falou: "Opa, eu quero ganhar também", porque é. até então era, ah, porra, quem não vai para a Libertadores é, é o cara. Era que a Série B da Libertadores. E hoje tem até alguns times menores que ficam meio de tabela pensa: "Pô, já é. que não dá para a Libertadores, vou tentar ganhar, porque é um título internacional, exposição de, de marca". Cara, Bahia em 2019, quando esteve muito próximo de voltar a jogar uma Copa de Libertadores da América, eu ouvi essa discussão de gente falando, pô, será que é melhor ir para Libertadores, para Pré, passar a vexame, né? não se classificar, ou é melhor ir para o Sul-Americano Sul e buscar um título? Sabe, tinha essa discussão. Porque o Bahia em 2018 chegou nas quartas de final, em um jogo até hoje muito polêmico contra o Atlético Paranaense, que tiveram três erros de arbitragem, com o VAR ainda no início, né? de forma embrionária, ali em 2018 surgindo. Nem tinha, eu acho, no brasileiro. Começou mais nesses torneios, depois surgiu no brasileiro. E até hoje a torcida do Bahia chama Atlético Paranaense de Atlético Varanaense por conta disso. <laughs> e, e aí o torcedor viu que dava. Falou, pô, se a gente não tem, no cenário atual, condições de ter um elenco competitivo para poder ganhar um título brasileiro, vamos buscar um torneio de mata-mata que faça que a gente suba um degrauzinho ali e depois possa buscar algo maior. E a Sul-Americana o torcedor via dessa forma. Não, e aí, voltando para a Copa do Nordeste, eu acho que é justamente isso, porque. E, é... Infelizmente para os clubes do Nordeste, você pega alguns clubes de São Paulo, mais o Flamengo, mais o Grêmio, o Inter em momentos diversos. Aí você fica mais difícil de conseguir ganhar um título. E aí com a Copa do Nordeste, você tem clubes que tem uma rivalidade histórica, e aí tirando o estadual, principalmente quando começa a criar essa distância entre rivais regionais, porque quando tava Vitória e Bahia brigando muito próximo ali, não tinha uma graça um ganhando o outro, mas quando começou a criar essa barreira de eu tenho até a obrigação de ganhar o ano que eu não ganho, porra. É, vira crise, é. começa a ficar chato. Então eu acho que a Copa do Nordeste ela é importante também nesse sentido. Para dar a oportunidade de clubes do Nordeste terem um título importante na temporada. Então acho que isso cresce. O, a própria Sul-Americana, como você falou, realmente tem clube que faz essa conta. É melhor ir para Libertadores, cair na fase de grupo, eu conseguir vagar direto ou me arriscar numa pré, nem ir pra fase de grupo, ou de repente pegar uma sul-americana -america, sul com condição de ir avançando. Sim. O Defensa e Ruxícia, que foi campeão em 2020, Sim. só não foi eliminado por Vasco em São Januário com aquele time que foi rebaixado, porque o Ribamar perdeu um caminhão de gol, não sei se vocês lembram, virou mesmo. teve a falha do Lucão. Do, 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 Sim, o, a falha, o Vasco é eliminado com aquela falha do Lucão. Uhum. Então o Vasco poderia ter eliminado o campeão. Se elimina o campeão já nas quatro, podia ter batido o campeão. Sim. Então o nível é mais baixo, dá com um time meia boca ali, e é mata-mata, né? Você tem essa questão do... Mal, um dia ruim do teu adversário que tecnicamente é superior a você, você pode passar. Então, acho que essas competições começaram a ganhar um pouco mais de peso por isso. Porque a gente começou a criar um cenário de... Porque o Brasil tem muito clube grande. E muitos clubes que não estavam conseguindo ganhar coisas relevantes. A Sul-Americana passou a ter essa possibilidade. E a Copa do Nordeste entre vocês também. E o bacana que começou a dar visibilidade para alguns clubes que até outro dia não tinha. E fomentou mais essa rivalidade. Sim. E é muito bacana. Eu, por exemplo, vejo hoje que até para gente aqui, cresceu um pouco esse cenário dos clubes do Nordeste. Principalmente com a subida do Ceará e do Fortaleza. A gente vê os clubes do Nordeste ganhando um pouco mais de protagonismo. E eu já vi você muito bolado, irritado... Com a forma como o ba... Você fala do Bahia? Como o Bahia às vezes é tratado na mídia? Como é que é a relação do torcedor nordestino com a mídia tradicional? Cara, é... Aquele negócio que eu te falei volta né, a fazer sentido quando a gente fala sobre isso. Existe a rivalidade, existem os conflitos, mas existe aquele negócio assim: eu posso falar mal do meu irmão, mas se você falar mal dele, eu te quebro na porra. <laughs> tá ligado? E é mais ou menos assim, quando a gente vê, de certa forma. Uma mistura de menosprezo com falta de conhecimento na hora de tratar o futebol nordestino, que tem que ter um traquejo maior. Porque o, o mundo da comunicação esportiva do Brasil está concentrado aqui, no eixo Rio-São Paulo, como costumo falar. As principais emissoras estão por aqui, estão na região. Então, muitos deles não estão habituados a acompanhar, a entender como é que funciona o futebol, a entender como é que funciona a cultura. E muitas vezes. Por desleixo, né? muitas vezes por falta de conhecimento e muitas vezes por um certo preconceito que existe, Alguns, algumas emissoras acabam se passando né? e, e geram certos conflitos. O que é bom porque eles aprendem. No final das contas, o que a gente quer não é aparecer com isso, não é buscar mimimi, holofotes e coisa do tipo. A gente só quer uma equidade, uma forma de tratamento adequada. A gente só quer que o nordestino seja respeitado. Né? E a gente fala muito disso. E o respeito não vier né, através. De diálogo, vai vir na marra mesmo, conquistando coisas. Agora o Fortaleza está é, em uma Copa Libertadores da América, está fazendo uma campanha muito boa, fez uma campanha muito boa no Brasileiro do ano passado, com o Voivoda, né, chamou a atenção do Brasil todo e da América Latina. E tem outros times também crescendo nesse processo. Há uma oscilação, uma inconstância, né, porque ainda não tem uma base financeira que sustente campanhas sucessivas é, boas, de alto nível, mas. Aos poucos as coisas vão progredindo, as coisas vão evoluindo. Um dos vídeos mais vistos do canal, inclusive, que repercutiu muito positivamente, é, foi um vídeo que eu falei sobre a condução que a Fox, na época, ainda não estava. Não era o grupo Disney que estava com a ESPN, estava é, fazendo com a Copa do Nordeste. Né? Tem uma chamada que eles fazem que eles têm umas, pelo menos três gafes que erra o nome do apelido erra o apelido do, do Fortaleza. Nossa. Erra o estádio de outro time, né? Umas paradas básicas. Aí, Teixeira, Matheus Teixeira, o goleiro do Bahia que pegou aqueles pênaltis na semifinal uhum. e na final, que apareceu do nada, né? Ele era do time de transição, que é o time sub-23 do Bahia. Douglas Friedrich, que hoje está no Havaí, contrai Covid. Foi naquele momento que tava, os, os índios estavam altos e tal. Teixeira entra, pega os pênaltis da semifinal, tira o Fortaleza, pega os pênaltis da final. O pênalti da final, ele pegou um. E o Bahia acaba sagrando um campeão. E aí virou aquele herói inusitado, né? Que todo mundo tem. E aí no dia seguinte, ao invés da ES, do, do, da Fox né? enfatizar essa conquista do atleta e tal, tem uma matéria, ele é gigante assim com a camisa do Palmeiras, <laughs> falando: é o goleiro, herói da Copa Nordeste, que conquistou o Mundial, sub-17 pelo Palmeiras em Madrid. Aí vai fazer uma, alguma enquete relaciona com o futebol de São Paulo e sabe. Faz alusão, puxa qualquer oportunidade, puxa um gancho daqui para poder enfatizar ou priorizar é, a região que nem estava tá sendo pauta principal naquele momento. Não, não tem nada a ver. Nada a não ver. Não é nem questão de pauta principal ou secundária. Não tem nada a ver. Pois é. Não, eu acho que entra na linha da falta de respeito. E isso vocês, como nordestino, veem, porque assim, como você falou, essas, essas emissoras maiores são concentradas realmente aqui. Mas isso acontece entre os clubes daqui mesmo. Por exemplo, e aí a gente vai dar uma brecha para a gente entrar no nosso meio que é os influenciadores. Sim. Por que, que eles surgiram os influenciadores de clube? Dentro da própria Sport TV, da ESPN, da Fox, quando tinha ainda, que agora juntou, você viu um programa lá de duas horas, aonde você pegava 40 minutos se dividia ali Flamengo e Corinthians o próprio Santos ele é escanteado dentro ah, de São Paulo sim. porque não é da capital então eles falam mais do Corinthians do Palmeiras de São Paulo o Santos é sempre colocado meio de lado e aí você vê o Vasco a quinta maior torcida do Brasil se fala se dois minutos e não não dá para entrar na cabeça do termo ser audiência que não dá para dizer que é audiência porque tu tá para ver torcida engajada igual a do Vasco pode dar para ver as coisas que a gente tem feito nos últimos momentos Fluminense Botafogo aí você pega é, Cruzeiro Atlético Grêmio Inter Fala-se um pouco mais quando tá bem. Se o Inter igual ao 2020 está brigando pelo título, vai ter um espaçozinho ali que ele é o time do momento que está correndo contra ele, algum time do Rio de São Paulo. Sim. O Atlético Mineiro agora também. De resto, a, a, a base do programa é Corinthians e Flamengo, um pouco de São Paulo e, e Palmeiras menos. O Palmeiras agora é um pouco mais porque está brigando por título recorrentemente. Então. Esse foi o fenômeno, e aqui é o ponto de vista que eu puxo para a gente conversar sobre um outro tema, que surgiram, pelo menos aqui, os influenciadores de clube. Sim. Porque você senta e liga a televisão para você ver o teu clube, porra, é um programa de duas horas para tu ver dois, três minutos do Vasco, Exatamente. do Fluminense, do Botafogo. E aí um torcedor falou, cara, eu sou jornalista, eu tenho condição de ir para o YouTube, trazer dois, três vídeos por dia. Todo mundo começando muito amador no começo, já passaram-se alguns anos, você está aí desde 2016... Começou em 2013, mais YouTube mais 2016, eu comecei em 2019. Então o tempo vai passando, a gente melhora a qualidade de imagem, áudio, cobertura, a galera que não tinha sede foi correr atrás de profissionalização. Então foi assim que surgiram, pelo menos, aqui, os influenciadores. Foi o mesmo caminho lá no Nordeste também? É, surgiu de um incômodo, né, inicialmente, justamente disso. E eu percebo isso com muita clareza quando eu vou ver jogo fora. Aqui, por exemplo, o, o relato que a gente mais ouviu no estádio foi, pô. Se não fosse vocês, eu não sei como eu acompanharia o Bahia. Porque aqui não tem nada. Quando eu ligo a TV, é falando do Flamengo. É, na internet, é, tem os portais, né, de, os sites e tudo mais. Tem o próprio o, o Globo Esporte, que tem a aba de cada time ali. Enfim, seus determinados sites que tem a área de cada time. Mas é raso. Né? Não tem como você acompanhar profundamente o amor da sua vida em 10 minutos, 5 minutos de um programa. É muito pouco. Então surgiu desse incômodo. É, a gente viu a oportunidade naquela época, em 2016, em um, onde tudo era mato, ainda dá para dizer assim, de crescimento. Eu confesso para você que a gente não pensava nem um pouco em retorno financeiro ou algo do tipo. A gente não sabia nem onde a gente podia chegar. A gente fazia uma conta de padaria assim ficava, caraca. E BGE falou que o Bahia tem uns 4 milhões de torcedores. Desses 4 milhões, quantos que tem acesso à internet? Desses que tem acesso à internet? Quantos que tem um computador, um celular ali para poder estar tá usando com frequência e acessando o YouTube? Desses que tem um computador, um celular, algum material para poder acessar a internet? Quantos que tem assiduidade no YouTube de acompanhar e tal, isso aquilo? E quantos que a gente vai ter que fazer ter assiduidade? E aí a gente foi fechando, fechando, fechando. A gente não imaginava ganhar um de uma placa de 100 mil, porque, pô, enfim, a gente era algo muito distante para gente. Só que todo mundo compartilhou desse incômodo, todo mundo abraçou a causa. Teve muita gente que começou a acompanhar o YouTube por conta do São Mais Bahia. Teve muita gente que criou essa prática. A gente vê muita gente que não tem rede social, não tem Facebook, não tem Instagram, não tem nada. Mas, mas acompanha é o São Mais, São mais Bahia. Bahia no YouTube. Às vezes bota na TV, o Coroa pede para o filho chegar, bota ali para assistir. Troca a resenha pós-jogo do rádio, que era que ele estava acostumado a ouvir, mas ele não gostava muito porque tinha uma galera com um pensamento um tanto contrapassado e ele quer ver uma ideia mais coerente. Não que a gente seja sim, sim. o suprassumo da coerência, porque <laughs> tem muito amor, muita paixão envolvida, né? Muita passionalidade, como a gente fala. Mas a gente procura ter um pouco mais de traquejo, né, tato, para poder entender o que é está que acontecendo e passar a nossa visão para o torcedor, sendo também torcedor, vivendo também aquela realidade. Né? A gente costuma falar que promove um papo de torcedor para torcedor antes de qualquer coisa, antes de ser profissional de comunicação, antes de ter um canal no YouTube, antes de produzir conteúdo, nós somos torcedores. E, e nesse cômodo fez a galera se abraçar e levar o canal para onde ele está hoje. Então surge sim desse cômodo, é, o torcedor era carente disso, a gente detectou essa carência, e as coisas foram funcionando, foram caminhando, e a gente foi aperfeiçoando com o tempo, errando bastante, sendo reteado em alguns momentos, mas sempre procurando conduzir do nosso jeito, né? ouvindo bastante, aprendendo com quem está na área, respeitando o espaço dos outros e procurando fazer o nosso. Né? E graças a Deus assim hoje o pessoal é, dá essa relevância, essa credibilidade para a gente, reconhece quando a gente é, tá em algum jogo, tira foto, resenha. Até hoje isso é meio inimaginável para mim, né? de estar tá na rua, parar para tirar foto. Mas é, certamente é um ponto a mais de reconhecimento do trabalho e a gente fica muito feliz e orgulhoso. Não, é bem da hora mesmo. Essa, isso aí, é tudo que você falou, todo mundo passa. É. Tem, de uma certa forma, lá também, porque cada lugar. Eu, o, o Brasil ele é um país no tamanho de um continente. É. Então é natural você ter uma coisa que acontece no Sul, no Nordeste, no Norte. Hum de maneiras distintas. Como é que é o relacionamento da imprensa tradicional com os influenciadores lá? Rola uma certa perseguição, é tratado meio como ah YouTube é aquela coisa meio preconceituosa, <laughs> pejorativa. Eu vejo até jornalista formado que tem canal no YouTube e ele se nega a dizer que é YouTuber. Sim. O que, que é um YouTuber? É alguém que produz conteúdo para a plataforma do YouTube. Se tu é jornalista, radialista, marceneiro, médico, você produz conteúdo do YouTube, você é um YouTuber. E eles sempre se referem de uma maneira meio pejorativa com quem produz conteúdo na plataforma às vezes até sendo jornalista ele não Sim. quer aceitar o tema rola isso lá também já rolou mais hoje até um, um processo que é bacana e legal de não migração mas adequação da mídia tradicional a essa mídia alternativa que a gente costuma dizer né muitos radialistas lá estão abrindo canal no YouTube já tem um tempo no YouTube estão conciliando uma coisa com a outra nem que seja filmar a jornada que eles fazem já no, na rádio, botando ali só pra galera ver a cara, né? Entender, conhecer quem é. Inclusive, um abraço para um parceiro nosso, Marinho Júnior, que ele trabalha na, na metrópole lá, fez um canal, hoje está sempre junto conosco, está aqui também no Rio de Janeiro, está sempre acompanhando a Bahia. Tem Marcos Valença também, que é de uma, uma rádio lá de Salvador, e que também está junto conosco aí agora, e a gente percebe a galera mais aberta, tentando entender como é que funciona e respeitando cada vez mais. porque O respeito foi conquistado. Às vezes a mídia tradicional não conseguia nem dar crédito para um cara que produzia conteúdo na internet porque acreditava que era só um moleque que estava ali fazendo vídeo do, do quarto de sua casa. Mas é muito mais profundo que isso. Hoje, a gente, como exercendo o jornalismo, corre atrás da informação, procura ter furo de reportagem, procura ter coerência nas nossas opiniões, procura promover entrevistas, trazer um conteúdo que não traga só notícias, mas traga conhecimento para o torcedor. Então esse respeito acabou sendo conquistado com o tempo existe ainda uma resistência é fato e evidente tem muita gente ainda arcaica em rádio né não estou generalizando mas existe então eu acredito que isso ainda vai se moldar ao longo do tempo mas é bacana ver o movimento é, como tem acontecido e ver a responsabilidade de quem faz né Neto que tá aqui com a gente inclusive que tem um canal SBTV tem 17 anos já tá começando assim colocando a cara a tapa eu sempre falo que eu comecei a entrevistar jogador com 18 anos e eu era tímido pra cacete. Tem gente que não acredita quando eu falo hoje, mas eu era muito tímido e eu tinha que abordar o cara do time que eu torcia depois de uma derrota, depois dele ter brilhado no jogo. E eu via aquilo com brilho no olhar. Mesmo entrevistando com certa frequência ao longo dos anos, eu não conseguia encarar aquilo com certa normalidade. Mas eu tinha que todo dia estar tá naquela batalha de quebrar o meu medo, minha timidez e falar: irmão, pode dar uma entrevista aqui projetar uma pergunta, fazer uma resenha a gente sempre procurava fazer o que o cara sentisse mais próximo tentava levar com reverência, do nosso jeitinho e aprendi muito assim eu aprendi muito mais assim do que na teoria na, na, na faculdade, na sala de aula então é bacana ver esse movimento, é bacana ver a responsabilidade de hoje quem faz conteúdo sobre Bahia sobre quem faz conteúdo acerca de outros times também, falo mais sobre Bahia porque é a realidade que eu estou vivendo lá e é massa ver a mídia alternativa subindo da grau a da grau aí e mostrando que é um novo cenário e quem não se adequar vai acabar ficando pelo caminho. Tem um o contraponto disso também, que é o torcedor em casa, que às vezes ele não te enxerga, por você ser o torcedor, como alguém Sim. que está fazendo um trabalho profissional. E, por exemplo, às vezes eles querem que a gente cobra, tipo, chamando ah, aquele cara é um merda, é um bosta, é isso, é aquilo que a gente não pode. Você quando. Quanto mais poder lhe é dado, mais lhe é cobrado. Quando Sim. você passa a ter essa responsabilidade, você tem que se comportar em algum esquisito de uma maneira profissional. Você não pode sair xingando, você é um merda, você é isso, você é aquilo, Cabe processo até. Então, tem esse outro lado da moeda que o torcedor, às vezes, pelo menos aqui, a gente passa por isso ser abordado de uma Ah, por que, que tu não faz isso? Pô, cara, se eu fizer o que tu tá me pedindo, eu vou em cana, eu não posso fazer isso que você tá querendo. Então, acho que tem os dois lados. Tem a mídia começando a entender que existe um trabalho profissional. Acontecendo e tem um contraponto que é o torcedor que ele respeita o seu trabalho, ele se amarra, mas às vezes ele não dá aquele passinho de tá. Ele é torcedor do meu clube, mas ele já é alguém que está fazendo um trabalho profissional. Certas Sim. posturas que eu vou cobrar dele, que eu gostaria que ele tivesse, ele vai fazer até a página 2. Você não vai ver o jornalista tradicional chegar lá cobrando o dirigente do, do clube, mas você também não vai esperar do barbaço chegar lá o oh, presidente, isso, presidente, aquilo. Também não dá. Então, eu acho que tá todo mundo, de uma certa forma, se acostumando com essa nova realidade. Eu acho que é um pouco disso dos dois lados, o torcedor e a mídia tradicional, de uma maneira geral. Agora, como produtor de conteúdo, Barbaço, não te dá um frio na barriga de vez em quando, tipo assim, beleza, eu comecei fazendo aquela conta de padaria sem saber o que ia dar, e hoje, graças a Deus, o canal virou, rentabilizou, são três pessoas trabalhando junto, mas tá até onde vai isso? Porque, de certa forma, a gente constrói. Castelo na areia. Sim. A gente está produzindo uma plataforma de um terceiro, que amanhã a empresa pode falir, é. ou pode pagar 10% do que paga hoje. A gente vê surgimento de plataformas novas ao tempo inteiro. O Orkut foi um fenômeno num período. Depois veio a MSN, veio o Facebook, que hoje está muito obsoleto, e o Instagram. Agora até tive o, depois do episódio do Monarch, tem a Rumble, que tem... Aí veio também a pessoal, a Twitch. Então tem plataformas novas surgindo o tempo todo e às vezes eu me faço muito essa pergunta. Beleza. Será que eu consigo fazer isso hoje daqui a cinco, seis, três, quatro anos? Sim. Porque as, dois, três anos na internet é um... é uma eternidade. As coisas mudam com muita velocidade. Esse receio, esse medo, você tem? É claro, velho. O, o Sou Mais Bahia de 2016 em relação ao Sou Mais Bahia de hoje mudou completamente. O YouTube de 2016, quando a gente começou em relação ao YouTube de hoje, mudou profundamente. E nós... De 2016 mudamos muito com relação a gente hoje. Então, a gente tem que saber se adequar. Eu acho que, acima de tudo, é um exercício de humildade para você poder entender o processo e não ser relutante às mudanças. Não precisa você estar tá todo o tempo se moldando e abdicando de suas convicções, mas é importante você entender como é que a área está funcionando e abdicar de determinadas coisas para poder evoluir, progredir, crescer cada vez mais é sempre importante estar antenado, entendendo o processo e respeitando a caminhada dos outros. Então, eu acho que muita coisa ainda vai mudar ao longo dos anos, os últimos anos que nos evidenciam isso, e eu acho que o mais importante é não estar parado. A gente, através de uma iniciativa, inclusive, da Copa do Nordeste, mencionando mais uma vez, participou em um período de um projeto chamado Bahia On, que tinha cada time na Twitch, eles pagando uma quantia fixa para a gente mensalmente, a gente fazia um conteúdo lá ao vivo todo dia, acompanhava a transmissão do jogo, como o Cazé faz hoje, né? ali é, é, comentando, né? interagindo com a rapaziada, reagindo ao jogo. Isso rendeu muitos momentos muito bacanas. A Copa do Nordeste que o Bahia foi campeão, a gente estava transmitindo né, em 2021, foi extraordinário, assim, uma das maiores experiências que a gente viveu, infelizmente, ainda só de maneira remota, porque naquele período estava tudo ainda fechado devido à pandemia. É, a gente já fez um outro canal o papo que a gente estava tendo até em off por conta de algumas questões que analisamos que a gente não poderia ficar se apegando é, tivemos um período tenso eu acho que você lembra de sete dias sem poder produzir conteúdo por conta de um link na descrição de um vídeo nosso em 2018 ah tá tá sabe não pode nem mencionar aqui sim, o nome sim, isso não sim sim Uh, isso deixou a gente assustado. Um colega que o cara, o, o vídeo foi excluído, tomou um aviso. Eu falei, rapaz, estamos dentro d'água. Pois é. E esse momento foi o um momento assim de, sabe, ficamos sem chão, total. Um <laughs> ainda mais porque tinham dois avisos, foram dois vídeos com esse link na descrição. Lá em 2018, para poder indicar para assistir o jogo da Sul-Americana. E aí, no terceiro aviso, fechava o canal. No terceiro aviso, dentro de 45 dias, excluía o canal. Eu fiquei lendo e relendo para ver se não tinha nenhuma brecha, mas não era. Excluía o canal. Eu falei: caraca, mano, foram os 45 dias mais tensos da minha vida. Porque a gente pôde voltar a produzir depois de 7 dias, normal, ok. Teve aquele problema do algoritmo e tal, que a gente já sabe, mas enfim. A gente conseguiu se restabelecer. Mas era a contagem regressiva para os 45 dias. Eu ficava conversando direto com o Vitor: faltam quantos dias? Falta tantos dias? Vamos ver isso aqui. E aí passaram esses 45 dias e a gente ficou um pouco mais tranquilo, mas aprendeu com isso. E também aprendeu que tinha que buscar outras alternativas. Surge o canal reserva é, para poder quebrar essa questão das notificações, né, do limite, para poder ter uma outra alternativa caso desse problema. Por conta dessa instabilidade é variável, muitas coisas mudam, mudam, são dinâmicas. A gente não pode se apegar ao que está acontecendo agora sem analisar um cenário futuro, sem analisar as movimentações né, atuais para poder entender o que vai acontecer daqui para frente. Por exemplo, mencionar o TikTok. Você falou que tá mandando bem demais o TikTok. Eu não tenho a prática de assistir o TikTok. E nem de produzir conteúdo que o TikTok. Mas já tô vendo que eu vou ter que me aprofundar sobre isso. Porque é um caminho... A né? entrega é surreal. É isso. É surreal. Então, não dá pra parar. E isso é ótimo. A gente vê muita gente concursado. É, gente que tem que trabalha sentado numa cadeira, num computador. Que tá cansado de fazer a mesma coisa todo tempo. Meu irmão, ele poderia ser jogador de futebol. Tinha tudo pra ser jogador de futebol. Teve um problema grave, na coluna e não conseguiu. Ele era da base do Bahia. Fez ciência da computação, largou, fez contabilidade e hoje é concursado. E ele sempre fala para mim dessa certa frustração por não fazer aquilo que ele almejava quando era moleque. E botei ele pra comentar o último jogo, lá no canal, contra o Vasco. O Bahia tomou 1 a 0 era pra todo mundo tá é puto. Gente, valeu. <laughs> Rafa, tamo junto. Era pra todo mundo tá puto e ele tava felizaço, sacou? Porque a gente está fomentando o jogo do nosso time do coração. Sabe, é uma parada que até hoje eu fico pensando como privilegiado a gente é, né? Então, essa estagnação faz mal, essa estagnação cansa, essa estagnação causa problemas na sociedade atual. É, então, tá sempre se mudando, se moldando, se adequando, ouvindo, aprendendo, pedindo desculpas, né? sendo agredido e voltando mais forte. É importante demais. Pô, tu me deu um, um gancho para levantar outro tema aqui cara praticamente todos os colegas que eu conheço que produzem conteúdo independente do nosso nicho de vasco produz conteúdo para internet a maioria eu conheço que a cabeça tá zoada ou já zoou em algum momento e eu percebo que quem não zoou vai zoar uma hora uhum. porque eu acho que ninguém foi programado para ter essa exposição 24 horas. Sim. Às vezes a gente é, é criticado, porque, por exemplo, caso. Tem casos que o cara realmente faz uma grande besteira e Sim. é natural a pessoa ser criticada. Mas às vezes você sofre algum xingamento por coisas que você nem fez, ou simplesmente por xingar, por xingar mesmo. Ou opinião. Opinião. Que, que, enfim, todo mundo tem, né? O, o, o Juninho, ele teve um. A gente bateu um papo semana passada Sim. e ele a gente falando sobre essa questão da polarização hoje, que eu acho muito maluco. O cara é muito assim, o cara, vamos supor, o cara guarda o Lula. Aí, de repente, ele era fã de uma banda e no meio do caminho ele descobre que, que o cara era, votou no Bolsonaro. Aí ele não assiste mais esse cara, esse cara é, é um comédia. E para de acompanhar o cara só pela opção política dele. Aí o, aí o Juninho tava até falando aqui sobre a divergência de, por exemplo, aqui no Rio: tem o Rica Perrone, tem o Fui Clear, que esses são os caras que hum. o conteúdo deles é voltado todo para a opinião. Eu acho que essa galera tem um hate ainda muito maior, porque é opinião. Sim. Por outro lado, o Juninho falou que tem uma parada legal, que por ser, é, canal formador de opinião, eles têm uma base muito grande de apoiador. Sendo que ele fala assim, pô, esses caras é, assistem que eles... É, só que eles querem ouvir, que pensam a mesma coisa. Sendo que eu acho que isso é um problema. Você não tem que ouvir só quem você acha que pensa igual a você. Porque a gente cria um mundo muito maluco. Então toda vez que eu tiver uma opinião diferente da tua, a gente tem que se excluir. Aqui mesmo, você gosta, torce do Bahia, eu torço por Vasco. Então isso seria um limitador sobre futebol para a gente não conversar e não ter diálogo. Então se tu vota num cara, eu voto em outro, a gente não se fala. Isso para mim não entra na minha cabeça. O mundo tá muito doido e me remete muito àquela teoria do dividir para conquistar. Cada vez mais as pessoas nas suas bolinhas e voltando pro nicho da gente. É muito bom o torcedor que ficava agoniado uns anos atrás de, caraca, irmão, eu amo o Bahia ou eu amo o Vasco. Eu fico desesperado num programa de duas horas para ver dois, três minutos. Às vezes o cara ainda tá falando groselha, porque o cara não entende e é natural. São... 20 clubes na Série A mais alguns relevantes na Série B para o cara saber o que acontece em todos os clubes de uma certa forma é até complicado para o apresentador ali ter profundidade em todos os clubes mas você não acha também que trouxe um fenômeno também negativo no, em que ponto hoje o torcedor ele sabe a fundo até que é o ropero o, o filho do ropero o cara que acordou com o diarreia mas ele acaba também perdendo o, o, o restante porque eu acho que o interessante, ô o, o se é a gente chegar num equilíbrio. Foi muito bom a nossa chegada para aquele cara lá que era desassistido. Ter alguém produzindo conteúdo a fundo do clube dele é maneiro, mas por outro lado começou -se a se criar a cultura de novo da bolha. Quando o cara passou a ter essa opção de só acompanhar o um Bahia, ele, em vez dele assistir um pouco o que acontece no outro, mas ter o clube dele no fundo, ele passou a ignorar todo o resto e hoje ele só sabe do clube dele. De uma certa forma, esse torcedor fica um pouco mais radical. Ele fica, por, pelo próprio formato de bolha, você fica mais ali na tua, a gente contra o resto. E de uma certa forma, você acaba ficando um pouco mais desligadão de tudo. A gente, como produtor de conteúdo, eu acho até que é. Compreensivo, porque para fazer três vídeos por dia, igual eu faço, cara, é quase humanamente possível, ainda trabalhando sozinho, eu estudar tudo que acontece no clube para produzir três vídeos e tá acompanhando o que está acontecendo no redor, vendo o Champions League e o Caramba 4. Mas o usuário comum, eu acho importante ele acompanhar o clube dele no fundo, mas ele também saber o que está acontecendo ao redor. É importante você ter essa pluralidade, até mesmo para quando tu jogar com o adversário e tu. Porque esse maluco aí que fez um gol aí, nunca nem ouvi falar. Concorda comigo nesse sentido? Demais, pô, demais. Um exemplo é o diálogo que a gente tem, né, entre nós influenciadores de outros times. A gente não se conhece de agora, a gente já se fala há muito tempo. Tem uma rapaziada massa também que produz conteúdo pra Botafogo, Vasco, vários outros do Vasco. É, Fortaleza, Fortaleza Santos, Santos, Corinthians. E sempre as coisas acabam funcionando melhor quando existe de certa maneira. A, a gente trocou muito união. informação, Mota. patrocínio. E vou te falar, você e especificamente TF também ajudou muito a gente, Somais Bahia, a entender que dava para intensificar, dava para fazer mais vídeo, dava para entregar mais, mesmo com pouco, né? Então, isso foi muito importante no processo de evolução do Sou Mais Bahia, e isso é importante para qualquer um, né? Você não cresce sozinho, você não aprende sozinho, né? é impossível. Você tem que ter outras pessoas, você tem que ter referências, você tem que ter referências positivas e negativas para saber o que fazer de certo, o que, que não fazer de errado então enfim isso daí também ajudou demais ó em cima desse gancho aí olha como é importante essa questão do da gente andar junto e procurar trocar no meio da gente aqui que todo mundo que é influenciador isso que você me citou eu aprendi com o TF Sim. uma conversa com o TF uma vez eu falei meu irmão tá fazendo quantos milhões de visualização por mês na época acho que foi 2020 ele tava fazendo 2.800 eu falei caramba é, é só ter lógica. O meu canal era maior que o dele e a torcida do Vasco é bem maior que a do Botafogo. Eu falei, se ele tá fazendo eu tava fazendo dois e meio, eu falei, alguma coisa não tá batendo. O outro tá num nível muito. Sim. A torcida do Botafogo inteira tá comendo teu bolo lá, ou o meu tá, podia tá um pouco melhor. Aí eu fiz a seguinte pergunta. Eu falei, tu faz quantos vídeos por dia? Ele três. Aí eu? Falei, ah, faz sentido. Aí eu falei, eu tava fazendo dois. Foi numa conversa nós dois. E TF é um exemplo massa, que ele Sim. era a mídia tradicional estava à beira de campo, verdade, né? verdade, jornalista Raiz o Pai também é. Ah. E depois ele veio fazer, justamente por isso, o Botafogo jogado na mídia. Ele, pô, jornalista competentíssimo demais, demais ele mais. foi fazer o, o trabalho dele. Então, até um abraço pro TF aí, um cara que a gente gosta muito. E foi numa conversa dessa que eu falei: opa, vou fazer três. E aí, uhum. no mês seguinte, foi pra três milhões uhum. e pouco. Então, é importante Exato. essa troca. Troca essa que eu comecei a passar para terceiros, eu replico hoje aqui no podcast. A gente faz três vídeos por dia. Com o Mário, eu descobri a questão da notificação é, só três por dia no intervalo de 24 horas. Essas trocas é importante, a questão dos anúncios durante o vídeo. Tudo isso foram conversas batendo um com o outro. Isso aí eu aprendi com o Flazoeiro. A questão Sim. do anúncio durante o vídeo, que faz uma diferença muito grande no AdSense. Então é importante essa, essa junção. E aí se a gente volta para o início de, desse nesse passo que a gente deu aqui da... Ah, se o cara vota no Lula, outro no Bolsonaro, ou o cara é baiano, eu sou vascaíno, a gente começa cada um se empurrar para um lado, não tem essa troca, a gente não cresce junto e a gente não melhora o todo. E aí eu vou levar a conversa já para o um outro lado, que a gente vai falar de liga. A nossa liga que não sai por isso. Porque o Flamengo puxa pro lado dele, o Corinthians puxa pro dele, o Palmeiras puxa pro dele. E eu acho que as SAFs vai ser importantes nesse sentido. Quando a gente começa a tirar o dirigente amador, o dono, ele pensa com o bolso. Então, para todo mundo que é empresário, é interessante você melhorar o produto, o pro produto ficar melhor e todo mundo ganha. Como é que tu enxerga esse movimento de Libra agora e logo em seguida a gente entra no assunto de SAF também? Cara, eu acho que a iniciativa da Liga também ela de um incômodo. De uma busca por equidade é ótima, é louvável. Inclusive, o Bahia, através de, de Berentan, o presidente atual, foi um dos times que começou a dialogar sobre isso de maneira embrionária. O problema é isso: o jogo de interesse, a busca por privilégios. No final das contas, a gente vê que é uma, não é uma busca por equidade e não igualdade, é bom que isso fique claro. O Bahia, a gente tem que reconhecer, não tem a mesma audiência de um Flamengo, não tem a mesma audiência do Vasco. Que tem uma das maiores torcidas do Brasil, apesar do Bahia ter uma torcida absurda. É, então, é, é, é importante que este, tenha uma proporção e que de cota um ganhe um pouco mais que o outro, mas não pode ser tão não, desproporcional. Coisa. Então, essa busca por equidade ela já começa a ser de torcida quando a gente vê que surge um grupo, que não é como o Clube dos Doze, mas é quase isso, para poder fazer uma carta convite e para falar assim: ó, quem quiser assinar nesse modelo, assina logo aí coloca com a gente. Quem não quiser, vamos ver o que faz depois. Que foi a junção de Flamengo e os outros cinco de São Paulo, né? Que é o... Com a Red Bull, os, quatro, é, grandes os Red Bull. quatro grandes Red Bull. E já começa estranho. Não tem como a gente ver com normalidade começando dessa forma. E agora teve aderência. O Vasco entrou. O Vasco, o Botafogo. O Cruzeiro e o Botafogo. Exatamente. Né, Coincidentemente, o Vasco entrou com o aval da 777. Eles deram o aval. E o Botafogo o de Texto. O Botafogo Traxton. já tem dono, com o dono uhum. Texas. E o Cruzeiro também tem SAF. Sim. Então, nesse ponto. Eu, eu não sei qual foi a ideia deles, porque o grupo liderado pelo Atlético Mineiro queria aquela divisão 40-30-30. Sim. Não é isso? E a, é. e a primeira proposta é 60-30-20, é, que é a que o Flamengo, junto com os clubes paulistas, vinham capitaneando. Qual é a tua visão? Você realmente acha melhor a segunda proposta e por quê? A do 40-30-30? É, eu acredito que é mais justa quando você torna as fatias mais equivalentes, digamos assim, né? Essa 40-30-30 se aproxima mais de algo que gera um equilíbrio, porque vai ter a diferença das cotas que faz parte, mas essa diferença não vai gerar um impacto tão grande na receita final. E eu acho que é o mais justo no final das contas. Né? Não tem como você tirar o privilégio de quem tem mais audiência, mas não tem como você dar privilégio só para quem tem mais audiência. Então eu acho que que seria o mais justo, seria o mais ideal. Mas a forma como tudo está sendo conduzido, já isso que me assusta um pouco. Né? O Bahia, por exemplo, fala que hoje não é prioridade não é o que eles estão discutindo para poder assinar. Será que vai ter a liga se os 40 de a e B não assinarem? São, enfim, alguns questionamentos que a gente não sabe como é que vai se dar, como é que vai, como é que vai funcionar, né? Mas enfim, eu acho que o mais justo é essa do 40 30 30. E qual é a visão hoje do torcedor do Bahia? acho que aqui é um tema bom pra gente discorrer, porque a gente está no mesmo bolo. Sim. Qual é a tua visão hoje sobre SAF e como você tem visto isso chegando na hum. comunidade lá do Nordeste, principalmente na torcida do Bahia? Tem uma boa aceitação? Tem uma rejeição grande? Como é que tá hoje essa situação lá? Hoje tem uma boa aceitação. Mas o que eu disse do Nordestino vale muito do torcedor do Bahia. Talvez até mais, porque é o que tem mais tradição no Nordeste, que é a Parada do Orgulho. O torcedor do Bahia passou por um processo árduo, difícil, doloroso, de redemocratização. Em 2013, o Bahia passou por um processo muito intenso para poder destituir um presidente que tinha saqueado o clube. E a torcida se abraçou para isso. E nasceu uma campanha que fala: o Bahia é da torcida. Então, logo quando surge a ideia de SAF, primeiro no Botafogo, aí vem o um Cruzeiro já. Com o Ronaldo já botando a grana e comprando de vez. O Vasco com a 777 também, que dialogou com o Grupo City e tal. E o torcedor se mostra meio relutante, porque fala, pô, como é que vai vender o Bahia que é da torcida? O Bahia vai deixar de ser da torcida? Não faz sentido. E aí depois foi começando o um processo de aprendizado, entendimento acerca do que era a sociedade anônima do futebol. Quando surgiu o nome do, do Grupo City, Muita gente falou: caraca, vai mudar nome, vai mudar identidade, vai mudar escudo, vai mudar hino, vai mudar tudo, vai virar Bahia City. E aí viram que na lei, que é simples, é curta, a lei da SAF dá pra você ler ali em 30 minutos que se mantiver 10% das ações do, do futebol da SAF, do Bahia, ou de qualquer outro time, você vai ter a sua identidade preservada. E aí falaram: ah tá, então não vai mudar tudo, né? Mas você botar só o dinheiro? Não, também não é assim. Tem uma ideia, tem, é, ou, por exemplo, o Grupo City, investe muito em infraestrutura, investe muito em divisões de base, tem seus clubes satélites, mas também tem as suas grandes forças. Não está tudo voltado para as grandes forças, mas é nelas que eles fazem o um maior investimento. E a ideia é tornar o Bahia a segunda maior depois do Manchester City. E aos poucos o torcedor foi entendendo, compreendendo, e hoje a é adesão é muito maior. A resistência até do próprio conselho, que era enorme, hoje é bem menor. Existia grupos que levavam faixa, sendo contra e tudo mais. E hoje a gente vê que esse grupo já é, de certa forma, engolido pela maioria que concorda e acha que pode ser o, o mais adequado para o Bahia. É evidentemente que a gente ainda vai estudar, analisar e ver a proposta que em breve deve chegar também. Mas hoje a torcida está menos relutante. Só para deixar claro: no conselho, o conselho não tem como reprovar. O conselho dá um parecer. E quem vota é o sócio em Assembleia Geral Extraordinária. Assim como no Vasco. Sim. Então, hoje, eu diria que. 80 contra 20% vai ser a, a divisão em média ali para a SAF do Bahia ser aprovada com o Grupo City. Essa é a tendência. O Vasco, sempre como tudo acaba judicializado, <laughs> o, a, o Conselho Deliberativo do Vasco e a diretoria deu um passo a mais no, nesse sentido. Por quê? Temendo uma judicialização, porque no Estatuto do Vasco, que diz que de clube nenhum tem que a lei é nova. Não tem a possibilidade de você virar uma sociedade no futebol, até porque ela não existia. Sim. Então o Vasco, primeiro, montou um comitê, levou para Deliberativo para incluir a SAF no estatuto. E aí Passou... a prova SAF e depois a proposta. Isso. Aí o torcedor do Vasco. Desculpa, o associado do Vasco em é Assembleia Geral Extraordinária. Ratificou 77%, é curioso. 777, 77%, aí incluiu a SAF no estatuto. Hoje, no estatuto do Vasco, já tem a possibilidade da SAF para evitar uma judicialização. E a proposta chega essa semana ainda, porque eles assinaram a diligência de 90 dias, dia 21 de fevereiro, que dá agora no sábado 21 de maio. Então essa semana ainda a proposta não vai ficar pública, ela vai chegar até porque e vou até abrir margem aqui, eu quero a tua opinião sobre. Eu acho isso um pouco errado. Ela não pode ficar pública porque tem cláusulas de confidencialidade. Eu entenderia isso se a gente estivesse falando de uma empresa comum. Ah, vai vender o Carrefour, vai vender, sei lá, que o Amendoim TTT, vender o Copo, o McDonald's, o futebolas, é uma empresa privada. Ah, o um clube de futebol é uma empresa, de certa forma, também sem fins lucrativo mais privada é, mas eu acho que ele é um bem coletivo, um bem de uma certa forma. Ele é no seu regimento como um bem privado, mas ele é tem um sentimento de pertencimento de público. Então eu acho que negociação de venda que é uma coisa que não tem volta de clube de futebol, a proposta, ao meu modo de ver, deveria sim ficar pública. Vou até te perguntar como é que vai ser o processo no Bahia, no Vasco vai ser assim. Chegando essa semana a proposta, eles vão escolher alguns líderes políticos de determinados grupos para ó, vocês vão ler o contrato, o associado também, porque ele, tem, na final de contas, ele que vai votar se aceita a proposta de venda ou não, assim como do Bahia Deliberativo nesse ponto, no anterior não. Pra SAF se, se melasse lá, melou. Mas agora, para venda em si, o deliberativo só dá a opinião deles, se é favorável à venda ou não, mas hum. não tem poder de melar. É o associado do Vasco mesmo que dá a caneta final. Mas o que aconteceu nesse processo? Vai acontecer isso. Algumas pessoas eles vão escolher pra, ó, a proposta é assim, assim, é assado. Eu não gosto disso. Partindo do princípio que eu sou Vasco que a gente conhece a loucura que é a política do Vasco, eu tenho temor de. Vamos supor que o contrato tem 10 cláusulas e 9 são maravilhosas. Mas tem umas ali que é uma tragédia. Para quem está no interesse de levar à frente e vender, e são pessoas seletas que vão. Vontar ali para poder passar para frente, o contrato não vai ficar público para todo mundo. Quem me garante que esse cara não vai me falar dessa cláusula aqui? Aí todo mundo em cima das outras nove vota a favor. Aí daqui a cinco anos, dois, três anos, descobre-se que tinha uma cláusula bené é, maléfica ao clube. Ah, mas por que, que vocês não me amam? Mas ninguém ficou sabendo. Então, no, no, principalmente o Vasco querendo ter essa guerra política no clube, eu tenho esse receio. Sou favorável à SAF, quero que passe, mas tenho um pouco desse receio. Sim. Por não confiar muito nas pessoas que vão Sim. ter que passar isso pra frente. No Bahia vai ser do mesmo jeito? No, o processo no Bahia tem sido muito, muito interessante. Por quê? Quando começou a discussão sobre SAF no Brasil, colocavam um o Bahia como uma possibilidade. As coisas foram caminhando, avançando. Houve a venda do Cruzeiro, do Botafogo, os diálogos com o Vasco, e aí criaram uma comissão provisória da SAF dentro do Conselho Deliberativo. O que é essa comissão? Hoje no Conselho são 100 cadeiras. Escolheram sete conselheiros, não é isso? E esses, esses conselheiros. Eles promovem palestras, estudos com representantes. Teve recentemente uma palestra de um cara que está sempre lá na CBF Academy fazendo um curso de governança e tudo mais. E existiram já outras palestras. Os conselheiros fazem as perguntas, os questionamentos. As palestras são transmitidas ao vivo na TV Bahia para o torcedor tomar conhecimento acerca do que está acontecendo. Também poder conhecer mais sobre a SAF. E essa proposta vai chegar primeiro para essa comissão provisória da SAF com esses especialistas dentro do Conselho que foram escolhidos de grupos diferentes para que não tenha é, um ou outro sendo mais privilegiado na hora da decisão, fazendo algum tipo de aliança, são grupos diferentes dessa comissão e aí chega para o Conselho dar o parecer e depois vai para o sócio e o sócio ele aprova ou não em Assembleia Geral Extraordinária o interessante é que em todas as ocasiões até o momento em que houve a necessidade do parecer do Conselho os sócios concordaram com o que o Conselho propôs então, tem essa sinergia do torcedor, porque o conselheiro é torcedor e o sócio é torcedor, do torcedor em aprovar ou não determinada coisa. E até o momento, todas essas decisões que foram para o conselho e posteriormente para o sócio foram aprovadas. E a tendência é que aconteça assim também com, com a SAF, né? com a SAF do Grupo City. Então, é isso, essa é a expectativa hoje do torcedor. E a gente tem feito a nossa parte no canal também, né porque, como eu disse, a gente passa informação, tivemos a felicidade de trazer à tona, à tona alguns furos de reportagem sobre isso. Apurando, buscando mais notícias, mais informações, mas a gente também se preocupa em levar conhecimento. São dez times no conglomerado, né? Dentre os adquiridos e os que têm parceria. Então tem muito time vivendo realidades diferentes. Quantos títulos o grupo City, o City Football Group, que surgiu em 2013, apesar de ter o Master City desde 2008, já conquistou? O que era o Master City antes e depois? Qual é a marca de material esportivo? Qual é o patrocinador? Como é que funciona o futebol? Os times têm estádio próprio? esse negócio do satélite vai ser como vai só gerar jogador para o Manchester City ou vai ter aqui uma força para você conquistar títulos nacionais o New York City conquistou a última MLS o Melbourne City conquistou as duas últimas os dois últimos títulos australianos. enfim esse conhecimento é importante eles queriam adquirir o NAC Breda da Holanda agora estão tentando o Palermo da Itália e continua se movimentando e o Bahia é um dos alvos então o torcedor tem entendido mais e cara conhecimento é tudo então, eu, eu percebi no começo no Vasco, acompanhando de fora da bolha, uma certa resistência. Depois que viram como é que ia funcionar, como é que eles conduziam a situação lá no Gênua, com a parte do Sevilla e tal. O que é que poderia funcionar no Vasco? E a galera foi entendendo. Eu percebi que existia, existe uma relutância menor. E no Bahia, a mesma coisa. No Vasco, tem. tem o Vasco tem, eu acho, um fenômeno diferente. Ah, acho, de novo, bolha, uhum. ou o tempo que você usou, olhando daqui. Porque o Vasco ainda ele, ele, não aguenta mais a política do clube. Sim. É, eu tenho. É a opinião nossa aqui, até conversando com rivais aqui, com o Flamenguista, eu acho que o Vasco é o clube brasileiro mais subvalorizado. É o que mais tá longe do seu potencial. É inconcebível um clube do tamanho do Vasco. Cara, onde o Vasco vai, é para tudo. O Vasco vai jogar quinta-feira agora com o Guarani lá em Manaus os ingressos todos vendidos Juninho vai hein? Juninho vai maluco é, ele foi agora em Minas o, Vasco, o jogo com o Tombense estádio lotou o Vasco ano passado série B Maranhão aonde ia para tudo é uma torcida nacional é, quinta maior torcida do Brasil segunda as pesquisas a gente não acredita a gente acha que a gente é terceira porque a gente vê alguns por exemplo o Corinthians a gente tem uma torcida muito maciça na capital de São Paulo mas você vai para o norte ou nordeste você vê os clubes do Rio tem muito mais atuância lá do que os próprios clubes paulistas. Enfim, isso é um outro papo. Então o Vasco ainda sabe que assim que o Flamengo fez recentemente, nós teríamos condições de fazer com as nossas próprias pernas, que era... Passar alguns aninhos sufocado ali pagando a dívida. E depois, com o passar do tempo, voltar a investir no futebol. Porque o potencial do Vasco é absurdo. A gente vê o plano de sócio-torcedor virou o top 5 do mundo. Inclusive, fui eu que puxei a campanha na época. A gente teve o CT do Vasco que foi construído com o dinheiro do torcedor por através de crowdfunding. A gente teve recentemente agora a própria estátua do Roberto Dinamite. A torcida do Vasco faz movimentos assim bizarros a todo momento. E fenômenos de mídia também. Que a gente tem aí, o Luva de Pedreiro, uhum. Casimiro. É um atrás do outro. O, o Whindersson. Whindersson Nunes. Uh. Então o Vasco tem toda essa força. A gente teria condição de caminhar sozinho. Sendo que o Vasco ainda ele chegou no momento que, cara, a gente não aguenta mais vocês. Porque, independente do bonequinho que vai sentar na cadeira, o cara que perdeu, ele vai punhetar os três anos de mandato do cara. E ele era um cara que agora está na cadeira, mas já teve lá atrás. E você vê que o Vasco chegou no momento que nenhuma eleição a gente consegue fazer. Todas as eleições do Vasco vai parar na justiça é um cabaré desgraçado aquilo lá. Então o Vasco num primeiro momento, todo o torcedor quando vê a possibilidade de um dono, pô, vai ter dinheiro, vai contratar jogador, mas pro Vasco especialmente o grande Plus é, te diria até que pau a pau do investimento é se livrar da política do Vasco. Eles vão estar lá agora no clube associativo. Eu quero ver o nego brigar para cuidar de piscina, de, de esportes menores. A guerra fica ali em torno do futebol. Então o Vasco tem um pouco desse sentimento. Então, num primeiro momento. O torcedor, principalmente o pessoal mais antigo, pô, que merda é essa? O meu clube agora vai ser do, do maluco americano lá, tá doido? Aí você até falou do, pô, o Bahia, o time é o Bahia é da torcida, como é que agora vai ter um dono? É. Então teve uma galera que teve um pouco dessa resistência e o contraponto que eu faço disso é, cara, eu tenho certeza que o torcedor do Paris Saint-Germain, ele não se sente menos torcedor do clube hoje. É, depois da chegada do da Qatar. Ou o próprio City que a gente está citando aqui, o cara que torcia pro City antes, ele ah, agora tem um dono, eu vou ser menos torcedor, eu vou largar de mão. No fundo, no fundo, ô Barbaça, a gente tem esse orgulho da instituição, o Vasco aí não tem muita questão de engajamento, São Januário foi construído com os torcedores. Sim. Inclusive, você conhece a história de como foi feito o estádio? Conheço. Não profundamente, mas sei. Que foram torcedores, né? operários, né? Que... Então, mas surgiu de uma discriminação e o Vasco ah, foi um sim, clube sim. que lutou contra o racismo. A gente ganha... Inclusive, a... aquele cântico uhum. é um dos melhores do Brasil, que, sim. que é torcedor Vasco. A gente, na época, ganhou a Série B do Carioca, quando chegamos para jogar a Elite e não, você não pode jogar você assim, não tem estádio. E a gente, ah, não tem estádio não? Então o Vasco se mobilizou para a construção que a época... Foi o maior estágio da América Latina. O primeiro com iluminação própria, e chegou, pô, oh, oh, as leis trabalhistas foram proclamadas em São Januário. Getúlio Sim. Vargas. Então é um estádio histórico. Então o não tem muito disso. Pô, eu construí aquilo lá e agora vai ter um dono. Então tinha um pouco disso. Mas nesse cenário todo de cara, a gente não aguenta mais lutar contra rebaixamento. Cair, caímos quatro vezes e ficar nessa situação. Então o Vascaíno está muito nessa vibe hoje, então mudou bastante. Ainda tem uma outra resistência. Mas sobre o City, eu vou voltar no ponto do City. O Vasco teve consulta do Grupo City. E o Vasco rejeitou a proposta do City. Porque, pelo menos o que foi passado, que a diretoria externou para fora, foi que, na visão deles, o Vasco seria um clube satélite. Né? Um, dois. Como você falou, o New York agora ganhou o título. Mas é um clube inferior dentro do guarda-chuva ali do, do que eles têm como o grande, o grande chamariz deles, o Manchester City. Já a 777 colocaria o Vasco como seu principal clube, então isso foi uma grande diferença falar eu ah, estou vindo para ser o time top. No Sevilha que você citou eles são minoritários, eles têm um percentual se eu não me engano é 10 ou é 14%. O Genoa não, eles são majoritários, foi até rebaixado ontem, eles compraram mais dois clubes agora, eles compraram o Red Star que é a terceira divisão da de Paris de, de, da França que é o primo pobre do, do Paris Saint-Germain e compraram também o histórico de Estambulilés da Bélgica. Foram uhum. duas aquisições recentes Sim. dele agora. Então isso fez uma diferença. Até que ponto tu tá mergulhado nessa questão do, da ideia do, do City? Porque o grande medo aqui era a base do Vasco revelar jogador para dar com pau, Sim. a gente virar um satelitão os caras pegam os moleques aqui, levam para fora uhum. e investem em futebol que é bom ou nada. É, cara, primeiro que assim, esse ponto que você falou de como funciona o esgotamento do torcedor em relação à política do Vasco, eu acho que é muito importante. Porque na nossa vida qualquer decisão tomada na base do desespero e o que é desespero você não aguenta mais determinada coisa pode se tornar uma decisão precipitada e pode fazer com que determinadas coisas sejam aprovadas sem necessariamente agradarem ou gerarem um merecimento para que se pegue uma equipe tradicional como o Vasco ou como o Bahia e aceite qualquer coisa não é o caso a gente está vendo que o investimento é Eles já fizeram né? um aporte inicial para poder quitar dívidas e aquilo no Bahia também vai ter, de maneira dividida, uma parte em julho, outra parte com acesso, outra parte ao longo dos próximos anos. Eles pensam em projetos também de estrutura. O Bahia hoje tem o CT Varuste Macedo, que é enorme, fica em Dias Dávila. E tem o Fazendão, né, que também pode ser aí utilizado, ou como barganha, ou para poder se criar uma estrutura um pouco mais robusta, para a base, quem sabe eles pensam em coisas diferentes. Mas o fato é que é, o desespero não pode ser o principal. Ponto para a gente tomar as nossas decisões. Todo mundo está empolgado com o Grupo City no Bahia. Assim como eu acredito que muita gente está empolgada com a Sim. 777 no Vasco. Mas a gente tem que ler as cláusulas. É. Né? A gente tem que ver o que, é que vai acontecer. A gente tem que ver, isso não vai acontecer, né? Da, da mudança de identidade, mas tem que ver se não tem nenhum pontinho lá que pode gerar qualquer tipo de brecha. Porque o torcedor do Bahia é tradicionalista, é vanguardista e não quer que mude a imagem, pelo menos a parte majoritária, pelo que a gente vê nas redes sociais. Então, o desespero não pode moldar nossas decisões, mas ele pode ser um motivador para a gente se aprofundar. E isso daí eu acho extremamente louvável. E eu tenho visto essa realidade no torcedor do Bahia, e isso tem sido muito bom para todo mundo, porque facilita o processo. Quando chegar a proposta, todo mundo já vai entender o que o Grupo City fez na Austrália, o que fez nos Estados Unidos, o que fez na Inglaterra, vai entender que o Hirona é parte do Grupo City, parte do irmão de Guardiola, Pérez Guardiola, vai entender como as coisas estão funcionando. Então, eu acho que o desespero serve mais para poder gerar conhecimento, curiosidade, fazer você sentir intrigado e buscar algo diferente, buscar mais, se aprofundar e não para moldar a nossa decisão. Entendeu? Não tem detalhes de valores, de percentual da proposta do, do Grupo City? Olha, estava repercutindo... Eu recebi informação inicial que existia um valor... Quer outra, Barbás? Quero, por favor. Existia um valor é, destinado para... A venda da SAF e isso não limitaria o investimento do grupo no Bahia. Ou seja, 650 milhões de reais inicialmente para adquirir a SAF, o Bahia, Esporte Clube Bahia, Sociedade Anônima do Futebol, como aparece lá no site da CBF. É, e depois eles iriam colocar mais dinheiro para poder focar em outras questões que não estão diretamente relacionadas ao futebol, mas que reverberam no futebol como esse de estrutura. A Fonte Nova está próxima de acabar o seu, a sua parceria público-privada, vai abrir uma brecha, ou para administração ou para aquisição, quem sabe, eles pensam nisso, não sabemos. É, então, era essa a informação inicial. 650 milhões de reais seriam 50 milhões de reais para esse mês de julho, onde abre a janela e algumas movimentações já devem ser feitas, depois com acesso mais 150 milhões e o resto para ser dividido ao longo de 2023 e 2024 dos próximos anos. E aí, de acordo com a necessidade, eles iam avaliando quanto mais eles iam inserir. Mas a intenção, como eles fizeram no New York, no Manchester City e outras equipes, é tornar o Bahia autossustentável. E o que é isso? Fazer com que o Bahia se torne um clube formador, exportador, fazer com que o Bahia invista em atletas mais jovens, para não só esperar o retorno técnico, mas também financeiro. E isso gere um respaldo maior dentro do mercado, europeu principalmente, que é quem busca mais aqui e paga mais aqui também, e fazer com que a gente possa adquirir mais renda. Aumentar a receita, aumentar a relevância, contratar num patamar mais alto e fazer as coisas irem progredindo pouco a pouco, tornando a equipe aos poucos autossustentável. E saiu uma informação recente, até do portal gol.com de 111 libras esterlinas, se eu não estou enganado, que seria de cerca de 700 milhões de reais. Então, não existe uma exatidão ainda em relação ao valor, mas gira em torno disso. Qual o percentual? 90%. A do Vasco tem um diferencial que seriam 700 milhões em três anos. Já entrou 70 agora, que foi para pagar os salários atrasados e algumas dívidas de curto prazo. Se não passasse a SAF, viraria empréstimo. A Vasco teria que devolver os 70 mais os juros. Mas como deve passar, já entrou. E no momento da assinatura, já entrou mais 120 milhões. Só nesse primeiro ano. E o diferencial que o Vasco fez no mercado, e hoje é considerado, até aqui, a gente não sabe que vão surgir outras, o Atlético está caminhando para virar a SAF no final do ano também. O Atlético Mineiro, que é o que a gente tem ouvido. Que teve... Conversas com o Grupo City, Rubem Menin falou que viajou para Manchester até, mas não, não avançou. Sim. É, a proposta do Vasco é, é 70% e, no caso, tem a assumir a dívida também, que hoje é na casa de 710 milhões. Então você soma só uma dívida que eles vão assumir. Mais os 700 investimentos, você dobra o valor. Daria um BI400 por 70. Por quê? O Vasco pensa que o negócio vai valorizar e ele tem mais 30% ainda na mão. 10% você não pode abrir mão para poder. Aquela questão dos escudos Sim, e tudo que está dentro da lei. Identidade. Mas o Vasco se segura em mais 20%, que num outro momento, se o Vasco precisar de uma injeção nova de capital ou simplesmente quiser mesmo entrar um recurso, é ou querer passar ele definitivo para o grupo, ele tem mais 20%. E, inclusive, está combinado que o torcedor do Vasco teria prioridade nesse primeiro momento. Então, exemplo, ah, vou, vamos vender 10%. Vale X as cotas aqui agora. Ah, o Barbasso é um grande vascaíno, dono da Futebolaço, que é bilionário. Eu tenho preferência para comprar essas ações no primeiro momento. Então, hoje a proposta da 777 do Vasco é considerada a maior do Brasil. E sobre... Futuro da SAF agora saindo dos nossos clubes, hum. eu acho que é um caminho sem volta. Essa semana agora a gente viu, viu o levantamento da dívida dos clubes brasileiros. Nós temos hoje tanto o Cruzeiro como o Atlético Mineiro. Passaram de um, passaram um, bi. Passaram de um bi. O Botafogo estava batendo ali. O Corinthians está bem na bica do bi já também. O Vasco reduziu a dívida dele de 830 para 710, porque fez uma renegociação da dívida tributária. Tem um deságio ali. E vem conseguindo equilibrar um pouco. Se não honrar o parcelamento, o valor volta de novo. Sim. Então, de certa forma, é um maquia, um okay, vamos colocar assim: se você não honrar, mas reduziu. Então, você vê todos os clubes hoje com dívidas astronômicas e o modelo agora, eu acho que vai acontecer o seguinte: o Bahia com a dele. O Bota, olha a diferença do Botafogo, gente: o Botafogo foi o clube que mais investiu na janela. O Botafogo Sim. gastou 65 milhões de reais. É inimaginável. o valor que o Botafogo pagou no Patrick de Paulo. Então, você vai ver o Botafogo dando um acréscimo grande agora, Cruzeiro daqui a pouquinho, porque o modelo do Cruzeiro é meio diferente e parece que a proposta lá não foi muito boa, não. É. Não é muito modelo. Existiam lacunas que não foram detectadas né, quando deviam ser. Inclusive, dinheiro, dinheiro mesmo entrou 50 milhões só. Sim. É, então, assim, mas a tendência, a gente vê Botafogo, Vasco, Bahia, o Atlético Mineiro que está sinalizando virar agora, de que o Flamengo, o Palmeiras, que vinham nadando de braçada nos últimos anos. O, o, o Atlético é mecenas é o grupo menino é. os três R's lá em Minas estão um pouco diferente que com a subida desses clubes vai ficar meio inevitável os outros que num primeiro momento tem resistência vão ter que entrar porque senão o nível dos outros vão subir muito e eles vão ficar muito para trás e qual é o problema disso também é, é, é lógico que os grandes players do mercado vão pegar as primeiras salves se você entra muito retardatário na disputa pode ser que você fique com o que sobrar e eu já vi uma entrevista recente do Bapes, que, que era diretor do Flamengo, Flamengo. salvo engano para Mauro César, salvo engano, mas que ele diz que nesse primeiro momento o Flamengo ainda não pensa em modelo de SAF, mas se realmente todo mundo subiu o sarrafo, vai ser meio que inevitável em algum momento, talvez no percentual menor, e eles têm poder de barganha. Não tá estruturado hoje com a dívida equacionada de poder pegar um valor bem interessante e dar uma subida de novo quando todo mundo encostar na bunda deles, dele, ter essa barganha da SAF para poder dar uma pancada e tentar se distanciar um pouco de novo. Então, eu acho que é um caminho inevitável. Até para a gente negociar as coisas de maneira mais profissional. Sim. Tu pensa dessa maneira também? Penso. O, safra, o Sarrafo já tende a subir com o próprio Atlético Mineiro também. Eles pediram 4 bilhões e o Menin tem um, um aspecto peculiar que ele não quer... Um grupo, assim, pelo menos era a ideia inicial, pelo que estava sendo relatado na mídia. Ele quer um outro sócio para poder gerir o clube junto com ele, né? e aí eles designam as funções, pegam os profissionais mais adequados para cada, cada área. É, eu acredito que o sarrafo vai subir. Johnny, água pra mim, por favor. O sarrafo de valor e tudo mais vai subir e o nível de exigência vai subir e isso daí que você falou é inevitável. Existia uma resistência no começo, mas muita gente já tá até no movimento tanto quanto desesperado para poder entender e começou esse processo de maneira retardada, justamente porque sabe que se não se associar agora a um grupo, pode ficar para trás e não pegar uma proposta boa e nenhum grupo que te passe essa credibilidade, né? Porque não é só o cheque que define para onde você vai e o que você vai fazer. É a ideia, é a estrutura, é tudo que envolve o que esse grupo já fez e o que esse grupo pretende fazer. Inclusive, é o um discurso que tem sido adotado por Benitane. Ele tem falado: não pensem que vai ser só um cheque que vai chegar para resolver os problemas do Bahia. Inclusive, esse ponto das dívidas é tão bizarro no Brasil que o Bahia tem 225 milhões, que é um valor absurdo e não é nada de tão extraordinário com relação ao que é praticado aqui, né? A diferença é que assim, você tem que olhar o, o, o tamanho da dívida com a receita. É. Porque, por exemplo, a o Corinthians. Que é o Corinthians, que eu falei, que está com na casa de 910, mas o Corinthians fatura meio bilhão por ano. Uhum. Então, tem, tem, tem isso tem que é importante também ver. É. Porque, às vezes o cara deve 200, mas a, o faturamento dele, exemplo, é 80. Uhum. Então, para ele, é muito, muito, Sim. Muito, muito gritante. E, e eu acredito que o City Futebol Group vai abrir uma porta importante aqui no Brasil. Porque vai ser o primeiro é, grupo de relevância a nível Europa, de time de primeiro escalão na Europa que vai vir o Brasil. Então, assim, por mais que a gente tenha confiança, por mais que a gente acredite que as coisas vão funcionar de forma positiva para a gente, vão progredir, e tudo mais, a gente ainda tem nossas incertezas de como que vai ser um clube que tem uma outra prioridade maior gerindo uma equipe no Brasil que é a terra do futebol, como dizem, e queria uma uma oportunidade de poder vir para cá e com a SAF acabaram vislumbrando essa, essa chance. Então é muito curioso. Através dessa movimentação do City, a gente já viu o Fenway Group também, do Red Sox, do Los Angeles Rams lá da NFL, do Liverpool, já se interessando e buscando um time no Brasil. Mas aí é um time mais estruturado, não quer fazer esse trabalho de assumir dívida, estruturar a equipe, quer pegar algo já avançado. E aí cogitaram o Atlético Paranaense, cogitaram Fortaleza, Atlético Paranaense, o único time que termina o ano em superávit no Brasil, né? impressionante e, enfim, muita coisa nova ainda vai surgir, muita coisa nova vai acontecer e eu estou curioso para ver como é que como é que as coisas vão avançar. Mas o que eu acho que a gente tem que estar, tá, a forma que a gente tem que estar tá nesse momento é com a mente aberta, né, tentando entender, ouvindo, não ignorando e, evidentemente, também com muita cautela e sem deixar o desespero moldar as nossas decisões. Não, bem bacana. E agora vamos, vamos levar a conversa um pouco pro lado do torcedor de novo. Você é um cara que viaja muito o Brasil atrás do Bahia. E eu vou fazer uma pergunta que eu fiz pra você, porque o Juninho tem o teu perfil de visitar estádio. Faz o teu top 5 estádios aí. Qual foram Não necessariamente precisa ser é por estrutura, por experiência mesmo. Qual foram os que mais te pegaram? Cara, acho que é fácil. Porque eu gosto muito de estádio Raiz, mas eu sou apaixonado pelo Bahia. Eu tinha, tenho ainda metas na vida, mas algumas das principais era conhecer Beira Rio estádio que o Bahia foi bicampeão brasileiro e Maracanã estádio que o Bahia foi campeão brasileiro em 59 pela primeira vez no, no nosso país conheci esses dois estádios então eles não tem como estar tá fora do, do top 5 e eu ainda tenho desejo de conhecer a Vila que foi um dos estádios em que o Bahia jogou as, uma das três finais da Taça Brasil de 59 e esse ainda não cumpri mas se Deus quiser vou, vou ter a oportunidade de conhecer Tomara que na Série A, né? É. E aí eu vou colocar os estádios de raiz que eu sou apaixonado. Arruda, Aflitos e São Januário. Pô, oh, da hora. Agora em termos de experiência. É... Tirando a Fonte Nova, tá? Porque não, a Fonte oh, Nova. Não, eu tô falando como viagem <laughs> fora forte, cara. Sim, o estádio sim. Que você foi. Mas em termos de experiência, dos que você já visitou, qual foi o que tu mais curtiu? Tem alguma história que te marcou? Alguma coisa que você pode trazer pra galera que te acompanha? Cara, o que eu, o que eu mais curti, assim, a experiência, por mais que seja até algo é, esdrúxulo, é, foi o Arruda, porque eu lembrei... Essa parada de memória afetiva pega demais. E eu lembrei muito da Fonte Nova Antiga. Que eu ia molequinho, com meu irmão, com meu pai, que torce, inclusive, pro Vitória, mas me levava para os Jogos do Bahia, na Fonte Nova, em Pituassu também. E logo que eu cheguei na Arruda, assim, eu vi a Fonte Nova Antiga, totalmente, cheiro, cheiro de mijo mesmo, <laughs> né? estrutura danificada, sabe, estádio tremendo, pulsando, que a gente sente até um certo medo, mas a gente sabe que é necessário, né, é questão física mesmo e tal, então me remeteu a minha infância, as experiências de moleque, ao meu primeiro amor, que foi o Bahia, com três anos de idade, e eu acho que isso que me pegou legal. O Pai meio inusitado falar da Arruda. já tenho ido pra Maracanã, Beira Rio, Aliens Parque, Arena Corinthians, São Januário, Aflitos, Sei Pelé e vários outros, mas eu acho que foi o que mais me pegou por conta dessa memória afetiva. E como é ser torcedor visitante, cara? Porque, por exemplo, eu ainda não fui ver um jogo do Vasco fora. Agora uhum. com o podcast ficou mais difícil ainda, porque eu tenho. Dois episódios por semana, então é meio difícil eu conseguir fazer um bate e volta para poder vir gravar o uma... episódio, porque o do Vasco eu gravo de qualquer lugar, mas o podcast é um local físico. Mas como é que é essa experiência de ir como visitante? Porque, por exemplo, tem algumas torcidas que têm uma rivalidade muito forte, mesmo sendo de outro estado, e a gente tem a cultura do visitante, é, é aquele espaço pequenininho, tem que sair uma hora depois que todo mundo vai embora. É realmente uma situação difícil? O Juninho falou aqui que ele falou: cara, eu gosto desse medo. É. Esse medo me dá um Adrenalina, negocinho. né? A adrenalina é boa. Cara, eu priorizo jogos de aliadas. Não vou mentir. É. Eu priorizo. Pô, ontem foi extraordinário a resenha antes do jogo. Bebeto Preguiça, encontrei ele lá fora, parceiraço. Tem o Léo Sul, né que participou do Fanáticos 2017 comigo. Tem o Madô, Luiz Madureira, do Botafogo, que foi assistir o jogo. Assistiu o primeiro tempo de Bahia e Vasco. E segundo tempo de Botafogo e, ah, legal. e, e Fortaleza. É, e... Pude reencontrar diversos amigos, um amigo meu, por exemplo, Giga, que está morando aqui no Rio e que estudou comigo, foi para este jogo, mora em Niterói, a gente se encontrou. Encontrei o Juninho né, na sexta-feira, hoje estou encontrando você, então eu acho que isso é o mais bacana do futebol e o clima de organizada é massa, né? As torcidas se juntando lá fora para cantar junto. É algo que devia ser comum no futebol, mas a gente sabe que infelizmente não é. Então viver esse sonho de certa forma um pouco é, é muito bacana é muito legal então eu priorizo jogos de aliada por uma questão de segurança mas já fui para jogos de torcidas é bom rivais não mesmo. já inclusive já passei por algumas algumas experiências dessa adrenalina de Juninho né passei no <laughs> na, no Aliança né para quem que não está ligado é como se fosse um shopping assim no meio de outros shoppings né são ruas estreitas ao redor algumas ruas bem afuniladas e tal e quando eu peguei o, o Uber e fiquei assim na esquina né, ela não, não sabia exatamente onde entrar e me deixou lá solto. Estava de camisa do Bahia. Eu falei: não, vai ser tranquilo porque é a torcida aliada. Só que chegou numa rua que só tinha eu e 10 caras da Mancha Verde parado assim. Eu falei: cara, <laughs> é aliado, né mas eu tô sozinho. Contra 10 malucos aqui, ninguém vai saber do que aconteceu. Só que aí eu passei, os caras até cumprimentaram. Falei: e aí tal? Fui para esse jogo contra o Santa, a galera abriu a porta da sede. Piscina fez feijoada para torcida, rival. Então, essas experiências como visitante são extraordinárias. Quando eu vou para o jogo contra o Fortaleza, e nem é tão aliado assim, eu fico no posto que a galera do Fortaleza toda se encontra, né? Faz a resenha antes do jogo e eu tô lá também presente. Então, pô, é bacana, é legal e deveria ser comum no futebol, mas infelizmente não é. E eu acho que o mais bacana do, do futebol e de poder viajar é se encontrar e reencontrar com pessoas queridas. Porque no final das contas o futebol é isso, né? É uma confraternização de amigos, de gente que está unida por conta de um propósito, porque ama o seu clube do coração, porque compartilham da mesma paixão. Talvez um dos poucos pontos que fazem isso acontecer efetivamente é o futebol é o amor do time. Né? Então o cara entende o outro. O outro vai ter uma visão completamente diferente da sua, mas ele vai te entender, porque você compartilha dessa passionalidade. Então, enfim, o mais legal de viajar para fora é isso E evidentemente eu ouvi os relatos da galera né, Que nos acompanha, que veio Bahia de longe através da gente Isso gera um orgulho imenso na gente Não, pô, cara, bem da hora Bem da hora E cara, em cima disso ainda Tu me dá um gancho bem interessante para falar Que é o seguinte é... Sobre canal Qual foi a experiência mais bizarra Que o canal fez você viver? Porque, por exemplo, você começou lá no início do nosso papo falando, pô, cara, eu não imaginei chegar onde eu tô aqui. Mas teve algum momento que você falou assim, não, mano, aquele molequinho de três anos de idade que entrou lá no antigo estádio do Bahia ainda, pô, mano, eu sou esse cara que tá fazendo essa parada aqui, aquele momento que aconteceu, o um encontro com o um ídolo, um convite para um lugar. Qual foi a situação mais bizarra que o canal te proporcionou positivamente? Cara, é, teve uma agora engraçada em Itu, que eu ainda tô assimilando para entender se é bizarro ou não. Mas que um molequinho de uns 5 anos de idade assim, acho que é Arthur o nome dele, ele me beliscou e falou: Nossa, você é de verdade. Caralho. Eu falei: Como assim, né? Tipo, sim, sou o um torcedor que nem você. Eu me vi no moleque também, porque eu ia pequenininho pra Fonte Nova. E uma outra foi com o Gilberto, que é um dos meus ídolos hoje. De bagulho. É. Jogou bem no Vasco. É, o torced... Sim, o torcedor foi relutante em reconhecê-lo como ídolo. Mas o cara passou bobô em número de gols. Né? O maior artilheiro do Bahia em campeonato brasileiro. De pontos corridos. Né? E de maneira geral também, desde 71. Não tem como a gente lutar contra os números. Né? Contra a história, contra o que foi construído. E eu é, identifiquei Gilberto depois de um tempo como ídolo. E nesse momento final aí de, de contrato. E que as coisas não estavam funcionando pro Bahia. É, a gente viveu aquele momento de expectativa de saber se ele ia permanecer ou não. E aí eu fiz um textinho. No Instagram, falando sobre a minha relação com meus ídolos. Não é choro, não, ah, é só. E aí? <laughs> e aí? Eu sempre fui muito fã de Nonato, que é um dos maiores ídolos do Bahia, um dos maiores artistas da nossa história. E é um cara que viveu, assim, um caso de amor e ódio com a torcida, mas sempre foi muito fiel. Jogou no Bahia na Série C, abriu de muita coisa pra vestir a camisa do Esquadrão. E eu sempre tive essa identificação com ele, porque nunca foi um craque de bola, mas sempre vestiu a camisa. E a galera ficava, ficava sempre nessa discussão, pô, será que Gilberto é ídolo ou não? Tal, isso, aquilo. E nesse momento de saída dele, em que a gente viu como algo que realmente poderia acontecer, a gente parou para analisar se ele era um ídolo ou não. Aí eu fiz esse textinho, falei sobre essa minha relação de ídolo com o Donato, que eu já fiz live com ele, já encontrei ele em aeroporto, já troquei ideia com ele. É né? um cara extraordinário também. E... Depois eu comecei a entender que Gilberto acabou se tornando, para mim, porque é particular isso, um ídolo. E aí fiz esse texto falando para ele ficar, falando sobre essa questão dos números, falando da minha relação com o Nonato, que eu fui relutante, mas hoje eu posso dizer que um dia eu vou falar para meus filhos que eu vi o Gilberto jogar. E aí, quando ele foi conceder uma entrevista numa rádio lá de Salvador, falando sobre isso, sobre a possibilidade de saída e tal, isso aquilo, eles colocaram esse vídeo que eu fiz. É, junto com o pessoal lá do Edits Bahia. E é, perguntaram pra ele sobre o que ele achou, tal, isso e aquilo. E ele falou que chorou vendo o vídeo. Caraca. Tá ligado? E eu falei: caraca, como assim eu despertei um sentimento no forte no meu ídolo, sabe? É uma parada que é até difícil de assimilar. Então, isso daí gerou um impacto muito forte em mim e eu comecei a ter dimensão do que realmente a gente tinha se tornado, né? então acho que foi isso né? tem muita coisa boa vivência do dia a dia esse reconhecimento ida para estádio cada emoção cada detalhe cada vivência é marcante mas eu acho que essa daí foi a que mais me impactou e qual foi o dia mais triste porque né dias de luta e dias de glória teve um momento assim teve. com o Bahia que você vê caraca mano, que momento merda Pode ter sido por causa do próprio Bahia ou talvez alguma coisa profissional. Tu citou um do, dos 45 dias de, é. de agonia ali, mas teve um momento marcante, triste, rebaixamento. É. Eu fui para Fortaleza para ver o Bahia cair. Eu ainda não tinha visto o Bahia cair presencialmente, nem aqui. E mesmo que eu indo para a maioria dos jogos e tal, a queda do Bahia em 2014 é no Couto Pereira. É, em outras oportunidades eu era moleque não ia com essa frequência para os jogos e não fui nos jogos da queda e eu vi o Bahia cair de divisão no Castelão em Fortaleza me desloquei para lá me sacrifiquei e vi o Bahia cair eu tenho certeza que um dia isso eu vou valorizar e vou falar ó tava lá no dia da desgraça e tô aqui no dia da glória sacou mas certamente foi o momento mais triste foi um vlog que bateu aí para mais de 70 80 mil visualizações e, e foi muito marcante, negativamente para mim, mas entendendo que Deus tem um propósito, que vai servir como aprendizado e que no final das contas eu vou valorizar isso que eu vivi. Mas é, momento registrado de tristeza no canal, esse certamente foi o maior até agora. E como é que foi? Deve ter sido difícil para você, porque eu passei por isso em 2020, a primeira vez pelo canal. Como é que foi naquele momento ligar a câmera para se comunicar tá com o louco, torcedor? Cara. Porque tem aquele momento que a gente é um torcedor como qualquer outro, a gente tá desesperado também. Mas você, a partir do canal, você tem um compromisso com o teu público. Então, como é que foi naquele momento bum, ligar a câmera? Cara, eu tô arrebentado. Mas, inclusive, eles esperam nesse momento Sim. Que, que. E agora? O que, que o barbaço vai me Quer passar? O é que, que, que o Dieguinho vai me falar? Quer que ele vai falar por mim? Tem futuro? Uhum. O cara acabou? Como é que foi esse momento? Eu até falo o meu depois. Véio, foi tenso. É, eu tava lá com o Yuri. A gente, depois do jogo, ficou lá por uma hora e meia, duas horas, sem dar um piu um pro outro. Sentado no chão. Tentando assimilar. E aí, no dia seguinte, eu editei o vlog, soltei. E foi no vlog mesmo que eu já falei algumas coisas. E, velho, pode ser até meio bizarro falar isso, mas o amor pro nosso time, ele cria um proporções absurdas. Mas parece até um... Um, um enterro de alguém que você ama pô você fica sem chão sem norte de sabe a gente tentou até sair depois tal e ficamos lá desnorteado onde a gente tava e preferiu ir para casa enfim foi foi bizarro e Vitor também Neto eles gravaram daqui de lá de Salvador o, o nosso pós jogo e também foi um momento desafiador demais para eles mas como eu disse é aprendizado e um dia vai compensar vai valer a pena mas é é um momento muito pesado que quem vive, ama e quem tá em função disso na sua vida, é, não deseja nunca passar. Não, certamente. cara, isso é muito real, porque assim, quem não é do futebol, sei lá, um parente seu que não gosta de futebol, fazer assim, esse moleque é maluco, os caras tão ali desconvalhecendo por causa de um clube de futebol, tão afirmando a cara, pô, vai trabalhar e então, tal, rola um pouco essa resenha de quem não é do futebol, Sim. Mas o sentimento que eu tive pelo Vasco nos últimos anos era de eu ver meu melhor amigo definhando, morrendo e eu não poder fazer nada. Porque o que a gente pode fazer, de certa forma, também não resolve. Que é gritar, xingar o dirigente. Você vai ali, desabafa, mas o que, que na prática isso vai, vai reverberar em algo positivo pro teu clube? O que você pode fazer é torcer. Que é o que a gente faz. Na hora a gente cobra o dirigente pela montagem do time, etc. Então foi um sentimento muito ruim. E o Vasco aí se viu nesse buraco, a gente vê ano após ano. É muito louco, cara. Você pega o Vasco, a virada do, dos anos. pros anos 2000. O Vasco ganhou dois brasileiros, Libertadores, fez duas finais de Mundial de Clubes, ganhou é, Mercosul. Fora quando surgiu a história do Trivice do, e dos vices, porque o Vasco, quando não ganhava, ele as finais e perdia. Um, pô, o time do Romário Edmundo, meteu três no Manchester United dentro do Maracanã então você vê esse clube depois alguns anos depois caindo quatro vezes lutando contra o rebaixamento perdendo disputa de jogadores nós quando para clubes de série B não tem a história que o Vasco tem é muito dolorido é. e você vê o, as pessoas que deveriam estar ali para te representar que são os dirigentes os caras continuam se matando um pelo outro, e o clube é ano após ano pior. E o Vasco caindo naquela de tentar ajudar o clube é engajado igual um maluco para tudo, para tentar tirar o Vasco do Limbo, a gente continua fazendo. Porque isso foi uma sementinha que foi plantada na gente lá em São Januário. Então o torcedor do Vasco, ele é desse jeito, por uma semente que foi plantada lá atrás. Você falasse, pô, vamos disputar agora quem tem mais tweets na internet. Qualquer coisa que você coloque em disputa, o Vasco ainda ele se mobiliza, ele é, vambora, embora ele é muito competitivo e gosta de fazer pelo clube. Então eu lembro do. Porque o Vasco ele cai na verdade na rodada anterior contra o Corinthians, um jogo 0 a 0 na Arena do Corinthians, porque o Vasco para não cair na rodada final tinha que tirar 12 gols de saldo, tanto que o Vasco foi rebaixado no saldo de gol. Sim. O Fortaleza que no outro ano, olha como é que o futebol é, é maluco, foi para Libertadores, não foi rebaixado no ano anterior no saldo de gols. Então E tomou 4 a 0 do Bahia no jogo anterior ainda. Né? O Vasco se sabotou, cara. Quando o Vanderlei Luxemburgo assume, faltava 12 rodadas, o Vasco estava fora. Foi. E nas rodadas finais o time começou a ganhar com o de e depois deu uma degringolada e caiu E o Vasco, cara, tem um negócio esquisito nos últimos anos Que você vê, o, o time de 2020 do Vasco, tecnicamente, era um time bom o Vasco, Você pega, ó, o próprio Pikachu que no ano seguinte foi seu o melhor lateral do Campeonato Brasileiro Tava no Vasco, já não tava conseguindo render mais Você tinha Thales Magno, você tinha Martim Benítez, você tinha Germancano você tinha Leandro Castanho, Fernando Miguel, que foi um dos melhores goleiros do brasileiro no ano seguinte pelo Atlético Goianiense. Você tinha o Colo Gil, que pelo sofascor era um jogador que tinha uma, uma média bizarra. Não foi bem no Vasco, mas agora é o principal jogador do Colo Colo lá. Então, as coisas muito bizarras. Time o Vasco tinha. E quando começou o ano ainda tinha ido o Marrone e o Guarim, que saíram um pouquinho depois. Então, assim, eu costumo ter uma analogia que você vai quando o Vasco manda um time para ser campeão brasileiro, pelo esse ambiente de merda. Ele vai para a Libertadores, você tem um time para ir para a Libertadores e acaba no meio da tabela, então tem um time de meio de tabela e luta contra o rebaixamento, você tem um time de meio também cai. É bizarro, o Vasco sempre puxa para baixo. Enquanto você vê, às vezes, o Atlético Paranaense com times no papel normal e ele consegue fazer campanhas além, ganhar uma Copa do Brasil, uma Sul-Americana e tá beliscando em cima, o Vasco é o contrário. Ele precisa de um time muito bom para ele conseguir entregar alguns degraus abaixo, por esse ambiente de merda que foi criado hoje lá dentro do Vasco. Sim. É, e pra gente fechar, não tem como falar do jogo ontem, né? Como é que foi a tua experiência ontem de ver o jogo entre Vasco e Bahia é, em São Januário? Como é que foi? Já tinha ido em São Januário não? Né? Tinha bem novo, e não foi para jogo, foi só visita, não lembro de nada, né? Então agora dá para dizer que foi a primeira vez a Vera em São Januário. Cara, foi massa, foi foi muito bom. Eu eu tinha o São Januário como um dos destinos que eu queria ticar lá da lista que eu tinha de estádios para poder conhecer. Pela história do Vasco, pela aliança que existe entre as equipes, pela, pela curiosidade de conhecer o estádio raiz, como o pessoal fala, e realmente foi muito bacana a experiência a vivência, apesar do resultado. É, e, e, novamente, puxando para esse gancho do que o futebol nos proporciona, do, do consentimento, ali, é, tive a oportunidade de conhecer um torcedor do Vasco lá, amigo, primo de um amigo nosso, torcedor do Bahia que tava um ano sem ir pro estádio, porque o pai dele faleceu, torcedor do Vasco, era um cara importante, que viu o dia a dia do Vasco, e ele não tava indo pros jogos, e foi para esse jogo contra o Bahia. É legal. E viu o Bahia, ouviu o Vasco vencer por 1x0, uma festa bacana da torcida, é... e depois a gente conversou sobre isso, e a galera tava até falando, né, até que não foi tão ruim perder, né, a gente continuou no G4, e teve alguém que saiu feliz, e que merecia e precisava sair feliz daqui hoje, né então foi muito bacana viver isso também essa peculiaridade né tá ali convivendo com a, na história de outra pessoa com algo tão tão bacana tão interessante tão importante tão afetivo assim é, e até com relação ao que Danilo falou que vai ser pauta também eu acho que isso puxa até um gancho do que você falou anteriormente do Vasco puxar para baixo no Bahia existe esse sentimento assim, de pessimismo, de certa forma, as coisas não darem certo. Se o Bahia chegar nas quartas de final de uma Copa do Brasil, a gente sabe que vai ser muito difícil progredir. A gente já fica com a sensação ruim de que algo não vai evoluir porque não está funcionando no Bahia nos últimos anos. E você comemorar um jogo qualquer, entre aspas, como um título, às vezes, para quem tá de fora, é uma parada absurda. Mas para quem vive a realidade e sofre todo santo dia por causa do seu time, é algo que ele necessita, é algo que ele. Anseia, que ele precisa, o torcedor precisa viver essa emoção. Ele precisa ir para um domingo de futebol e sair de lá reenergizado para viver o resto da semana. Então, enfim, foi essa a fala de Danilo, né? De, de comemorar como se fosse um título, o que tivesse vencido o campeonato. E no jogo do Bahia Sexta contra a Ponte Preta, pode esperar que vai ter uma festa igual, ou melhor que aquela, porque vai ter mais público, provavelmente, porque a capacidade da Fonte Nova é, é maior, né? Então pode ser mais. É, em termos de proporção, é, impactante ainda, tá? enfim. E é isso, eu vou estar lá torcendo que nenhum título se vai vencer, porque cada pontinho na Série B aí é importante demais, porque a gente tem que voltar logo. Bahia e Vasco não podem estar na Série B do Campeonato Brasileiro. É um jogo de Série A na Série B. E, enfim, tomara que os dirigentes entendam isso, a paixão do torcedor, parem de olhar pro próprio umbigo e olhem para quem realmente precisa disso. Viver experiências como essa, de comemorar um jogo como título. Não, eu acho que o Danilo foi extremamente infeliz por alguns motivos. Primeiro, eu acho que não é a função do atleta querer pautar aquilo que o torcedor deixa ou deixa de fazer, a não ser atos de violência, crime, é outra história. Mas a forma como ele comemora, ou se ele critica, é um particular do torcedor. Segundo, foi um tremendo desconhecimento. Vamos voltar lá no começo da conversa de como algumas mídias tratam os clubes do Nordeste. Da parte dele, foi um tremendo desconhecimento, porque aquilo ali é São Januário. A torcida do Vasco faz uma festa muito grande no estádio. E ontem pra se ele tá no Inárnia não era um jogo comum como você mesmo disse a gente estava falando de um jogo de série A numa série B e Jogando pelo Bahia, acho que ele deveria saber que nos últimos jogos entre Vasco e Bahia, até falei contigo ali, e eu vi uma resenha tua com o Juninho no stories uhum. do Instagram, que tu até brincou com ele: "Qual ah, é, meu freguês? Ele não, dessa vez não", e então, tal. O Bahia vinha nos últimos jogos ganhando Sim. com regularidade do Vasco, principalmente lá. Lá é 3 a 0 praticamente o todo jogo. E aqui em São Januário de vez em quando ainda beliscando um resultado ou outro. Então o jogo ontem tinha o Vasco com peso de a 40 e 38 rodadas do ano passado, mais as 7 daqui, que não tinha entrado no G4, tinha essa possibilidade. Era um clássico, são equipes que vão lutar pro acesso, era um jogo de 6 pontos. E São Januário é assim. Pega o jogo contra o CSA, o jogo contra a Ponte Preta. Sabe com quantos minutos de jogo eu consegui entrar Vasco e Vila Nova na estreia? Hum. 33 minutos. Por quê? Marcaram o jogo no horário merda, sexta-feira, sete da noite. As pessoas trabalham normalmente até 5, 6. Então chegou todo mundo junto. A PM, não sei o que, arrumou lá na, na, na vistoria. Travou e a galera, uva, me invadiu, uva, me invadiu. Garra de pimenta, confusão com o meu. São Januário, você vê com acesso são poucos portões. Muita gente é ruim o acesso. Então ficou todo mundo preso lá de fora, mano. galera. Eu entrei com 33 minutos. Então, São Januário, de uma maneira geral, é um estádio sempre cheio e com a torcida fazendo uma festa muito grande. E a gente até conversa em off. O torcedor do Bahia se ganhar o jogo que seja a próxima rodada agora contra o Cruzeiro, que é um clássico também, vai fazer uma festa. E de certa forma, ele ainda desvalorizou o Figueiredo, porque quando o Figueiredo faz o gol que ele fez ontem, ele ainda botou mais na conta dele. Do que do Figueiredo. Ele poderia ter falando, pô, foi um golaço do moleque tal, era uma bola que eu poderia ter defendido, mas ele trouxe mais para como se fosse uma falha dele do que propriamente mérito do Figueiredo em ter feito o gol. Então acho que ele foi muito infeliz pelos dois motivos, e inclusive a torcida do Vasco mandou muita força para ele no episódio do ônibus. O Cido Vasco foi lá, levou muito carinho pra ele. Teve muita gente até falando disso. Porra, até outro dia eu tava aí te dando moral aí, pelo episódio lamentável que você viveu lá. E agora ele deu essa pra tocar Então acho que ele foi muito infeliz. No, no depoimento dele, e eu acho que ninguém tem que pautar o que o torcedor deve ou não deve fazer. E sim, era um jogo importante ontem. E o Zé Ricardo até falou na coletiva que pode ser um jogo que vai marcar um divisor de águas no Vasco no campeonato. Que até que o Vasco é o único invicto na série A e B, mas com muito empate. São quatro empates e três vitórias. E era um jogo muito importante. Então acho que tinha sim uma relevância para o próprio Bahia se vencer ontem, retomava a liderança, abria uma gordura de seis pontos com o diferencial do número de vitória, que daria como se fosse sete pontos se empatasse no número sim. de pontos. Então sim, era um jogo muito importante. Para um próximo aqui. jogo dentro de casa, né? depois era um jogo muito importante mas enfim Danilo falou a galera já cobrou ele lá é babaço para fechar a gente está em ano de Copa do Mundo hum. qual é a tua expectativa para esse ano tem um cara que gosta de Seleção Brasileira meio que vê a margem Não, gosto gosto cara esfria um pouco né o sentimento é inevitável acho que até o mais apaixonado pela Seleção reconhece isso porque a gente tem determinadas desconfianças a gente sabe como é que funciona esse processo de Interesse no Brasil, como o futebol é gerido aqui. A gente tem muitas críticas à Confederação Brasileira de Futebol por conta de determinadas decisões tomadas com certa frequência, questionáveis e que prejudicam a gente. O Nordeste né, é muito relutante com o que a CBF promove a nível nacional, problemas corriqueiros de arbitragem e outras coisas mais, que deixam o torcedor chateado, indignado. Mas quem tem maturidade sabe diferenciar, né? a sua paixão como torcedor da seleção brasileira e como admirador da CBF. Eu acho que poucos são aqueles, se é que existem, que torcem para a seleção porque admira a CBF. É por conta de uma paixão. E a seleção, ela tem um, uma peculiaridade para mim, porque meu pai é torcedor do Vitória. Né? Ele é meu, é meu irmão é meu irmão só por parte de mãe. E eu virei Bahia por conta de meu irmão. Jogava na base do Bahia, me levava o estádio. Meu pai até tentou, mas não conseguiu. E a seleção é o nosso ponto de encontro. A gente até fez uma ação é, uma vez para uma marca de, de cerveja e tal. E a gente falou sobre essa a, como a seleção brasileira acaba unindo a gente. Porque a gente não tem oportunidade de sentar no dia a dia. Mesmo de... Não dá, né? E eu ainda seco. Ele está assistindo o Jogo do vice eu assisto do lado secando. Então, é, é bom. Isso foi bom demais para mim. Para criar uma casca, para criar maturidade. Eu sei lidar com rivalidade hoje. Né? e foi muito importante. Mas o jogo da seleção acaba sendo especial porque é o jogo que eu sento do lado do meu pai e a gente torce junto, né? Então, estou na expectativa. Acho que tem chance de Hexa. Os últimos, as últimas Copas deixaram o torcedor meio é, de certa forma ali relutante, desconfiado, com a pulga atrás da orelha. Mas eu acho que esse ano dos últimos, desde 2006 mais ou menos, que a gente não ganhando, a gente. Vislumbrava algo a mais. Ah, a disparada é a melhor seleção do mundo. É isso. Que o Brasil vem com chance de X. Eu acho que, que pode rolar e tomara que aconteça, né? O brasileiro está tá precisando de um final de ano feliz depois de tanto desastre que aconteceu. Mas tu, tu enxerga a seleção brasileira hoje como uma das favoritas? Uma das, sim. A favorita não. Mas uma das, eu creio que sim. Brasil, França. É... Eu acho que são as principais. Apesar de outras correrem por fora. O, a tua favorita seria o que? A França? É. Acho que sim. Eu acho, eu vejo algumas discussões, mas eu ainda acho a França franca favorita. A França tem muita favorita. alternativa, né, mano? Muita alternativa de, de jogadores de alto nível da Europa, que a reposição imediata é do nível igual, né? Ou um pouquinho só abaixo. Até bem pouco tempo o Benzema nem convocado pois era por é. problemas políticos internos na seleção. E hoje é favitasso para ser eleito o melhor, melhor do jogador mundo, do mundo. É. Então o nível da seleção... E eles têm até a possibilidade de variar. Você pode jogar com o Mbappé. De, de Falso nove com o próprio Benzema. É, é, o nível da seleção francesa é, é muito alto, é muito bizarro. E, cara, para a gente caminhar agora para a reta final mesmo, Barbaço, aonde você quer chegar ainda como um produtor de conteúdo? Tu vislumbra. Porque hoje o movimento é inverso. Tem gente que foi para o YouTube pensando em ir para televisão, ah. se de repente aparecer e receber um convite. Tu pensa em fazer coisas fora do Bahia? Eu, por exemplo, hoje estou produzindo conteúdo fora do Vasco já. Você tem essa vontade de fazer outras coisas ou não? Você quer só produzir conteúdo para o Bahia mesmo? Cara, é, eu já realizei muitos sonhos através do canal. Né? É, como você disse, não comecei muito isso de migrar da, da, da internet para a TV ou ainda ver a TV como aquele local em que. Você tem um espaço na casa de mais pessoas. Então eu tive a oportunidade de ser chamado para uma ação na Copa de 2018 do Sport TV com vários outros influenciadores. Isso me deixou muito feliz e orgulhoso. Já ganhei a premiação de influenciador do ano na Copa do Nordeste. Pô, prom promovido por eles em 2020. Concorri agora em 2021 também. E acabei não levando, mas me deixou muito feliz e orgulhoso ter esse reconhecimento. Foi muito emocionante para a gente, é, porque a alegria que a gente tem com relação a isso é compartilhada, a gente sempre fala disso e já tive a oportunidade de ser campeão jogando um torneio de um patrocinador no Pacaembu, né? e foi muito bacana também a experiência. já tive a oportunidade de conhecer lugares e realizações que eu nunca imaginei na vida por conta do canal. É, sou muito grato ao esporte alternativo por conta de 2019 ter feito essa ação do Fanático que levou a gente para diferentes locais aí do Brasil. já vi muita coisa. então é, eu deixo nas mãos de Deus, é ele quem me guia e eu acredito que Muitos sonhos ainda vão surgir e, se Deus quiser, vão ser realizados. Mas, se for com relação a isso, de ficar no Bahia ou buscar algo a mais, eu não vislumbrava uma carreira falando sobre Bahia, não vislumbrava ser um produtor de conteúdo que falasse exclusivamente sobre Bahia por conta dessa limitação, né, da gente pensar esse recorte da conta de padaria dos 4 milhões. Eu achava que era algo inalcançável de viver disso, da, da, de fazer o que gosta com frequência e estar tá ali sempre falando do Esquadrão mas hoje eu já vejo como uma possibilidade. então não me vejo fora disso é o que eu gosto de fazer e sempre procuro inovar a gente sempre procura inovar dentro dessa dessa do amor da nossa vida que é o esporte clube bahia. bacana para fechar eu tenho a tradição de trazer para o convidado se ele quiser me fazer uma pergunta tem alguma pergunta que você gostaria de me fazer você deve ter me preparado antes também É <laughs> justamente a ideia é essa quem é a tua principal referência em que sentido profissional profissional Cara, eu não tenho uma referência. Não tenho. Eu tenho referências de coisas que eu gosto, que pessoas que eu admiro. Por exemplo, isso que eu estou fazendo hoje aqui, que é um podcast, surge de uma coisa que eu sempre gostei muito. Eu sempre adorei programas de entrevista. Desde o Cajuru lá atrás... Uhum. Bolívia Talk Show, uhum. depois teve uma época que o Pilhado veio com muita entrevista, depois parou, foi mais para o lado da opinião. O Rica com Cara Tapa também, então eu sempre curti muito esse programa de entrevista. E quando surgiu os podcasts ali em 2020 com o Flow, mais para frente um pouquinho o Par e foi alastrando, eu falei, cara, eu tenho uma possibilidade de falar, hoje está mais nichado em futebol, eu pretendo até abrir depois... É, o que eu mais amo fazer hoje é, é me comunicar, falar, então acho que o podcast dá essa oportunidade da gente conhecer pessoas maravilhosas, que a gente gosta, eu que faço a minha agenda, eu que escolho, então você tá aqui, foi porque eu queria trocar esse papo contigo, é, e fazer a minha maior paixão hoje, que é falar, inclusive eu fiz uma publicação lá no meu Instagram esses dias, que eu falei assim, cara, você me reduzir somente ao Vasco, é você resumir quem eu sou como pessoa, me reduzir como pessoa, porque eu sou um cara maluco, apaixonado pelo Vasco, mas eu também gosto de Champions League, eu nutro um carinho pelo Real Madrid, eu gosto de NBA, eu gosto de outras coisas, não apenas o Vasco, e futebol de uma maneira geral também. Então, isso aqui me dá a possibilidade de conhecer pessoas que, que eu sou fã, que eu gosto do trabalho, é, aprender, porque aqui, conversando todo dia, ouvindo histórias, você aprende muito. Então, eu tenho hoje, dentro da possibilidade do podcast, é. Conseguir produzir outras coisas que não apenas o nicho vasco e tá com pessoas que eu curto. Então é uma parada que me pega muito. E sobre referências, um cara que eu gosto muito da maneira dele de pensar, e quando eu digo pensar, as pessoas já leva para política, não é política, não é vida. Eu odeio política, eu sempre falo isso, detesto política. É, mas um cara que eu admiro muito a linha de raciocínio dele, a forma Sim. como ele trata com o público dele, é o Rica Perrone. Inclusive, é um cara que eu já entrevistei, tem relação, troca ideia, em breve vai vir aqui. É um cara que seria, podemos dizer assim, uma referência. E até para quem tá me conhecendo agora, do episódio de hoje, eu fui jogador, fui até meu último ano de juniores, meu último clube foi o América aqui do Rio. Então, de uma certa forma, o futebol é uma coisa que eu queria estar tá perto. Como o caso do teu irmão, ah, que é. ele ficou naquela no dia que comentou, eu sempre quis, de uma certa maneira, tentar voltar pro futebol. Então basicamente é isso, a minha referência, se for pra, é, não é minha referência, alguém que, ah, eu quero ser assim, mas é um cara que tem coisas nele que me agradam muito. O Formiga, por exemplo, é um Sim. cara que eu admiro a intelectualidade dele, a profundidade que ele tem, como ele é muito, é, ele pega a coisa muito na forma, ele eleva o nível da discussão, vamos dizer. O VSR é um cara que eu também eu gosto muito, então tem um pouco desse, desse cara que ele é mais posicional, que nem nem muita minha linha, eu sou mais da informação, eu sou pouco opinativo, então é um pouco dessas coisas, são as minhas referências. Pode, é só uma ou pode mais? com vontade. Onde você imagina se ver aos seus 40, 45, é, trabalhando com a internet? Cara, isso inclusive é uma das coisas que me agonia, eu te fiz a pergunta, acabou que você não chegou onde eu queria, você ah. falou por alto, mas não chegou bem onde eu queria. Essa questão da internet, eu sei que ele é um caminho sem volta, a internet ela vai caminhar para metaverso, que é o que a gente está ouvindo é. falar já, mas voltar pro, pro formal não vai. A, a velocidade na internet é muito rápida, em dois anos acontece um caminhão de coisa. Por exemplo, meu canal faz três anos em agosto. Olha quanta coisa eu vivi. Então, falando de internet, eu não consigo me imaginar como é que vai estar o mundo daqui a... Eu tô com 28, 29... Eu não sei como é que vai estar o mundo daqui a quase 20 anos. Mas, assim... Eu me imagino fazendo coisas é, tão grandes quanto falar do Vasco. Falar do Vasco é uma coisa imensa, mas eu tenho o desejo de fazer outras coisas grandes além do Vasco. Tem acontecido alguns movimentos de marcas grandes me procurando para algumas coisas, que eu falo, pô, pode ser que, que caminhe algumas coisas que eu tenho pensando. Ah, sobre referência, acabou que passou batido, talvez seja a minha maior referência, o Fred. É, mas... O Fred é um cara que eu olho desde moleque. E eu já tive alguns contatos da NWB por duas vezes para fazer algumas coisas. E eu sempre brinquei muito comigo. Porque o meu maior ídolo no esporte é o Cristiano Ronaldo. Mesmo sendo vascaíno é o Cristiano Ronaldo. E eu me, me, vi a trajetória daquele moleque, moleque anônimo, fazendo um videozinho do sim, dentro do metrô. Entrevistar o cara duas vezes. Ah. Virar hoje um dos maiores influenciadores do Brasil. Longe de mim achar que eu vou virar um Fred. Só se Deus quiser. Mas assim, eu tenho vontade de fazer coisas grandes fora do meu nicho. E quanto mais eu caminho para crescer quanto pessoa, que eu possa levar o nome do Vasco. Eu acho muito bonito o que o Casimiro faz hoje, por uhum. exemplo. É um cara que é hoje considerado o maior influenciador do Brasil e para onde ele vai leva o nome do Vasco. Porque você vê o Luva de Pedreiro fazendo hoje, o Vasco hoje é notícia no mundo por causa do Luva de Pedreiro, ontem inclusive ele estava no estádio, uhum. você viu como é que a galera o ovacionou, então isso é uma coisa que talvez pode despertar uma semente até em você, Sim. quem sabe o Sim. Barbaço pode ficar um cara tão imenso que ele consiga levar o nome do Bahia para os quatro cantos do mundo, Sim. que o Bahia possa chegar em lugares aonde o Bahia não conseguiu através do futebol, através do Barbaço, Luva de Pedreiro, casimiro Whindersson, Nunes, são caras que sempre falam do Vasco, Vai puxar que você consiga escalar o Vasco nesse tamanho. E hoje, por exemplo, o alcance que você vê do Vasco através do Luva no TikTok é bizarro. Sim. Hoje você pode dizer que o mundo inteiro conhece o Vasco, muito pela história maravilhosa que o Vasco construiu, mas nas novas gerações, muito em função de caras como esse. Então acho que a gente, como influenciador do Vasco, talvez o pulo do gato seja o segundo passo. Talvez se a gente conseguir construir uma carreira também fora. Do nosso nicho, que a gente consiga usar essa visibilidade, porque o amor que a gente tem pelo clube da gente é incomensurável, que a gente consiga, através do nosso sucesso profissional, conseguir também ajudar o nosso clube de outra maneira. Então acho muito legal o que eu vejo que o Casimiro e o Luva hoje para citar dois vivem dentro do Vasco e o que eles conseguem entregar de retorno ao Vasco pelas suas carreiras. Show! para fechar direto e reto, quem sobe. Rapaz, Bp. é uma pergunta que eu tinha que ter. Ah, mas feito. você faz, né? Sim, beleza. E eu falo depois se você concordo ou não. A gente fecha o episódio agora. Cara, eu, assim, no começo eu vi o a Chape ali. Pelo menos dentro do G4, não chegando a apresentar um grande futebol. Inclusive tem um jogo que eles ganharam do Novo Horizontino, que o zagueiro deram duas rapaduras ridículas de pelada de, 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 de faculdade. É, tão fora. Cara. Eu diria hoje, eu iria nas quatro maiores camisas mesmo. Eu iria de Vasco, Grêmio, Bahia e Cruzeiro. Eu iria nesses aí. Mas eu estou vendo o esporte fazendo uma campanha, fazendo uma campanha ao qual, se um desses quatro bambear, ele vai tomar a vaga dele. Eu acho que não foge muito desses cinco. Diferente da Série B do ano passado, que vocês não disputaram, nós tivemos um... No começo de campeonato, o Náutico e o Curitiba ganhando igual uhum. maluco. E falou assim, já gan... E olha como é que foi acabou o maluco. O Náutico Verdade. não subiu. Sim. Inclusive chegou a O Náutico Foram as 15 rodadas invicto, né? E ganhando, ganhando, uhum. ganhando. Depois, quando o Hélio dos Anjos sai, teve um atrito de salário atrasado, o time de Gringola, ele volta, o time dá uma crescida de novo, mas foi insuficiente o processo. Então eu não sei se daqui a algumas rodadas vai ter um time que vai. Desandar, Ou alguns times que vão desandar, ganhar e vão se consolidar. O Botafogo, que foi campeão ano passado. Começou mal, né? Muito mal. tava atrás do Vasco. Inclusive, quando ganha o Vasco no Engenhão por 2 a 0 quando o Enderson assume, passa o Vasco. Era um time que, desde o começo do campeonato, as pessoas não colocavam como acesso. Inclusive, achavam que o, o Botafogo podia ficar para meio de tabela. O Vasco, que tinha a folha mais alta. E tecnicamente o melhor time da Série B não subiu. Então a Série B é uma, uma competição muito traiçoeira. Esse ano eu não tô vendo nenhuma equipe que falou assim: ó, eu vou subir. Sim. Você tá vendo o Cruzeiro ali, alternou com o Grêmio, o Bahia também é, ganhou a liderança, já saiu agora. Então eu tô vendo essas. O Vasco, que tava meio escanteado, deu uma arrancadinha agora ele colou. Então eu tô vendo esse campeonato meio embolado. E, em algum momento eu acho que essa chave vai virar. Sim. Que pelo menos alguns desses clubes vão ganhar e vai ficar mais uma beiradinha para dois. Mas se fosse para escolher quatro, eu ficaria nesses quatro. Vou nessa também, né? Mas eu acho que a gente pode ter alguma surpresa. Os times tradicionais de Série B, né? Série B, CSA tá, não começaram tão bem. Novo Horizontino no tá chegando, e torno é um time chato de jogar quando é lá no e Júnior. Vi o Bahia perder quando Tono no Novela Júnior. Mas, Joga hoje com o Grêmio. Joga hoje com o Grêmio. Jogo importante pra gente. Mas eu acho que eu vou no padrão também. Porque os times que estavam na Série B do ano passado Vasco e Cruzeiro Grêmio. Ô, oh, Vasco e Cruzeiro. Grêmio caiu agora com o com Bahia. Não estavam assimilando muito bem como é que funcionava o campeonato. Né? E agora eu já tô vendo equipes mais competitivas. Que entendem que em casa tem que fazer a sua parte. E fora conquistar uns pontinhos. Com jogadores que tenham um perfil adequado. Mas que tenham também um nível técnico elevado. E fazendo essa mescla aí. Acaba formando uma equipe que se torna competitiva, e aí o desafio é ser regular ao longo do campeonato. Né? Não adianta você viver um bom momento como um Náutico e depois despencar. Então, vou no padrão também, não porque a camisa vai pesar, mas porque eu acredito que esses times estão realmente mais fortes e podem chegar. Minha única dúvida é essa última vaga aí, do esporte, alguma surpresa ou o Cruzeiro. Eu, o que me preocupa no Vasco é que eu tô vendo o Vasco ganhando ou, quando não, empatando, porque o Vasco não perde, mas o Vasco não performa. Isso me assusta. e Inclusive eu... o Bahia fez um bom jogo. Sim, sim. Fez um bom jogo. Eu vejo que o Bahia tem mais coletivo do que o Vasco. O time que, que triangula mais, o Danielzinho gira muito ali. Falei muito do Rezende off aqui, um cara que chegava muito. O Rildo também é um jogador interessante. O time do Bahia é, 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 tem um coletivo mais aflorado do que o Vasco, isso é inegável. Tem mais criatividade, inclusive, para poder criar. De contrapartida, sólida, defensivamente, o Vasco é muito sólido. Sim. O Vasco, em sete jogos, tomou três gols. Tem o maior ladrão de bola do campeonato, que é o Yuri, e o maior arrebatador da Série B, que é o Anderson Conceição. E é o que a competição pede, né? E, por outro lado, eu não sei como é que o Vasco vai ficar com a Anderson c assumir. Que é daqui a um mês. Então, pode ser que o que esteja faltando do meio para frente de criatividade, o Palácio já mostrou que é um jogador diferente... O Vasco pagou um milhão e meio de dólares nele né, agora com a 777. É bizarro. O Vasco pagando um milhão e meio de dólares no é. jogador. É, pode ser que essas peças para incrementar o time do meio para frente, já que do meio para trás está muito bom. Muito bom não. Está bom porque se diz em Série B. Eu acho que pode podemos ter essa diferença com a 777. Mas eu não vejo hoje o Vasco performando de eu falar assim... não Tranquilamente ele, ele vai performar nesse G4. Aí eu queria até para fechar o assunto, qual é a tua visão do esporte? Porque o esporte foi bem na Copa do Nordeste, não, não vi como foi no Pernambucano, porque por desempenho, a ah, eu acho que o esporte vem performando. O esporte evoluiu com o Dal Pozo, inclusive eles vinham mal na Copa do Nordeste, até um jogo que o Bahia vacilou demais e perdeu na Fonte Nova para eles de virada, por 3 a 2 né? virou o jogo e depois levou a virada. É, e cresceu, evoluiu, contratou, acho que aquele Bill que se destacou no Paulista, alguns outros jogadores que se destacaram no primeiro semestre, assim como o Bahia fez também, e melhorou o nível. Mas também não gera esse convencimento todo né, ainda. Não é aquele time que você vê que vai ser constante ao longo de todo o campeonato. Né? É, no Pernambucano, se eu não estou enganado, eles caíram nas quartas, o campeão foi o Náutico, jogando contra o, o Retro, é, mas eu acho que é um time que vai brigar até o final acho que é um time que vai brigar até o final. Na série B o Esporte é um leão, né? Que sempre cresce, faz boas campanhas. O problema é quando sobe. Mas apesar de ser rival regional, quanto mais times da, do Nordeste na Primeira Divisão, eu ficaria feliz. Então se colar de ir junto aí com a gente, acho que vai ser bacana também. Eu vou nesses cinco. Eu não consigo cravar os quatro. Se tivesse escolhido pelo meu clube do coração, eu não tiro o Vasco do bolo. Mais por coração uh -huh. que desempenho. Mas acho que não foge muito daí. Mas sempre em campeonato de ponto corrido. Tem aquela surpresa tem, tem. no meio do campeonato. Se para pra subir ou pra brigar, vai ter. Novo Horizontino tava aí sem ganhar na temporada, né? E ficou provisoriamente na quarta posição. Perdeu pro Vasco, né? E deve perder e cair um pouco mais, mas ainda assim chegou ali. Então vamos ver o que nos aguarda aí. Né? E, aí, e isso, fica vem. a expectativa do City também no Bahia é... em julho, né? Porque essa janela pode ser revolucionária pros dois. Os dois. Ou não, né? Às vezes ou chega não. um monte de jogador e degringola o que tava vendo ah, mais ou menos. Pode exato. ser também. Sim, sim. E aí, irmão? Gostou do papo? Demais, pô. Muito bom. Foi um prazer e espero Tamo te encontrar juntos. na fonte nova lá. Vou vamos, ver se eu vou. Vamos, vamos. A gente vamos, vai ser vamos. bem recebido lá? Com certeza, cara. torcida do Bahia é muito receptiva. O baiano é receptivo, sim, né? Sim. Então acho que aqui vai ser legal. Só brotar lá que a gente faz essa resenha. Então é isso, galera. Fechando o episódio de hoje, espero que vocês tenham gostado. Lembrando, não esqueçam de seguir aí o Eu Sou Mais Bahia nas redes sociais. Mateus barbaço também. Aqui na descrição do vídeo tá todos os links os arroba deles aí. Então, boa sorte para a gente nessa série B, que a gente possa se encontrar na próxima vez na série A. Amém. Né? Amém. E é isso, galera. Se vocês gostaram do episódio e não foi inscrito ainda, se inscreve e ativa o sininho das notificações. E obrigado mais uma vez aí pela marca de 11 mil inscritos aí. Um período muito curto. Então é isso. Um, dois, três. Futebolasso. Tamo junto, família. E a qualquer momento, em volta, a vasco tamo... e vai. Qual o costume do outro? Tamo junto. Valeu. Fui. <laughs> Falou.